aí botando o pinto na mesa e dizendo o seguinte: se eles forçarem a gente a aceitar o tal do Estado palestino, nós vamos aqui invadir a margem ocidental e tornar o nosso território. Mas é claro, né, vai ficar lá dando moleza? É isso mesmo que tem que fazer. Então, note bem, eu não estou defendendo o Estado de Israel por uma posição ideológica, por ser pró-sionista, por não sei o quê. Não tem sentido eu ser pró-sionista, meu Deus do céu. Eu não sou judeu, não tenho nada a ver com isso. Agora, acontece que, veja, se esse povo, depois de tudo que sofreu na Segunda Guerra, não pode ter um pedacinho de território, aquele território, perdão, aquele territóriozinho de merda, eles não podem ter nem aquilo, então a humanidade não merece viver, meu Deus do céu. Porque você tem em volta, você tem 50 países islâmicos com um território sobrando. E em vez deles receberem os palestinos no seu território, não, fica empurrando tudo para Israel. Que é isso, porra? É claro que isso é sacanagem, né? Então tem tanto país ali, Egito, Arábia Saudita, dá lá um pedaço de terra para os palestinos, pô. Cuida dos seus patrícios, em vez de ficar empurrando ele para os outros. Então, isso é uma coisa de senso comum apenas, não? Que tomar de posição ideológica. When I did my graduate studies at the Middle East Institute at Columbia University's School of International Affairs, I took many courses on the question of the Middle East conflict. Semester after semester, we studied the Middle East conflict as if it was the most complex conflict in the world, when in fact, it is probably the easiest conflict in the world to explain. It may be the hardest to solve, but it is the easiest to explain. In a nutshell, it's this. One side wants the other side dead. Israel wants to exist as a Jewish state and to live in peace. Israel also recognizes the right of Palestinians to have their own state and to live in peace. The problem, however, is that most Palestinians and many other Muslims and Arabs do not recognize the right of the Jewish state of Israel to exist. This has been true since 1947, when the United Nations voted to divide the land called Palestine into a Jewish state and an Arab state. The Jews accepted the United Nations partition, but no Arab or any other Muslim country accepted it. When British rule ended on May 15, 1948, the armies of all the neighboring Arab states, Lebanon, Syria, Iraq, Transjordan, and Egypt, attacked the one-day-old state of Israel in order to destroy it. But to the world's surprise, the little Jewish state survived. Then it happened again. In 1967, the dictator of Egypt, Gamal Abdel Nasser, announced his plan, in his words, to destroy Israel. He placed Egyptian troops on Israel's border, and armies of surrounding Arab countries were also mobilized to attack. However, Israel preemptively attacked Egypt and Syria. Israel did not attack Jordan and begged Jordan's king not to join the war. But he did. And only because of that did Israel take control of Jordanian land, specifically the West Bank of the Jordan River. Shortly after the war, the Arab states went to Khartoum, Sudan, and announced their famous three no's: no recognition, no peace, and no negotiations. What was Israel supposed to do? Well, one thing Israel did a little more than a decade later in 1978 was to give the entire Sinai Peninsula, an area of land bigger than Israel itself and with oil, back to Egypt, because Egypt, under new leadership, signed a peace agreement with Israel. So Israel gave land for the promise of peace with Egypt, and it has always been willing to do the same thing with the Palestinians. All the Palestinians have ever had to do is recognize Israel as a Jewish state and promised to live in peace with it. But when Israel has proposed trading land for peace, as it did in 2000, when it agreed to give the Palestinians a sovereign state in more than 95% of the West Bank and all of Gaza, the Palestinian leadership rejected the offer and instead responded by sending waves of suicide terrorists into Israel. Meanwhile, Palestinian radio, television, and school curricula remain filled with glorification of terrorists, demonization of Jews, and the daily repeated message that Israel should cease to exist. So it's not hard to explain the Middle East dispute.
One side wants the other dead. The motto of Hamas, the Palestinian rulers of Gaza, is, we love death as much as the Jews love life. There are 22 Arab states in the world, stretching from the Atlantic Ocean to the Indian Ocean. There is one Jewish state in the world, and it is about the size of New Jersey. In fact, tiny El Salvador is larger than Israel. Finally, think about these two questions. If tomorrow Israel laid down its arms and announced, we will fight no more, what would happen? And if the Arab countries around Israel laid down their arms and announced, we will fight no more, what would happen? In the first case, there would be an immediate destruction of the state of Israel and mass murder of its Jewish population. In the second case, there would be peace the next day. As I said at the outset, it is a simple problem to describe. One side wants the other dead. And if it didn't, there would be peace. Please remember this. There has never been a state in the geographic area known as Palestine that was not Jewish. Israel is the third Jewish state to exist in that area. There was never an Arab state, never a Palestinian state, never a Muslim or any other state. That's the issue. Why can't the one Jewish state the size of El Salvador be allowed to exist? That is the Middle East problem. I'm Dennis Prager. Eu acho que é o seguinte, eu acho que agora, nesse conflito do Oriente Médio, né, Israel é o último baluarte da civilização naquela área. Se Israel cair, cai o resto. É o que eles estão falando agora. Israel hoje, a Itália amanhã, a França amanhã, a Alemanha amanhã, e assim por diante. E vem os caras e baixam aquela legislação autoritária, medonhamente controladora, tá certo? E começam por matar todos os seus adversários. Mas não podemos permitir que isso aconteça, tá certo? Então, no momento, acho que nós temos que apoiar Israel de qualquer jeito, tá certo? O sujeito diz, ah, mas eu não gosto de judeu. Eu digo, dane-se, meu filho, você agora você tem que apoiá-lo mesmo não gostando. Mas, agora, nós cristãos, nós não podemos odiar os judeus. Eles são nossos antepassados. E nós temos, vamos dizer, tem decreto papal obrigando a gente a protegê-los. Eu não lembro quem foi, acho que foi Gregório VIII, não lembro direito. Nós temos a obrigação de protegê-los. Isso não quer dizer que a gente vai concordar quando eles falam um treco errado. Não. Nós refutamos, mas e daí? Mas eles são minoria, a situação deles não é brincadeira, tá certo? E nós que temos força, temos muito mais gente, nós temos que dar uma força para eles. It's interesting that you mentioned that the temple will be rebuilt specifically under the career of the Mehdi. Throughout the Middle East, there's a yearning and a longing throughout the world for some sort of elusive peace agreement, some type of program that would cause the state of Israel and the Palestinian people to come to some solution to the ongoing conflict. Do you also believe that it will only be through the mediation of the Mehdi that that the Israelis and the Palestinians will actually find this peace? Tabii Mehdi'nin dışında mümkün değil. Yani hiçbir şekilde ne Filistin hükümeti buna yaklaşır, yani Filistin'e yaklaşır, ne de İsrail hükümeti buna yaklaşır. Ancak Mehdi'nin öncülüğünde bu gerçek, bu güzellik oluşacaktır. Hadislerde de öyle geçiyor zaten. Peygamberin hadislerinde de o şekilde belirtiliyor. Okay, thank you. Vou dizer o seguinte, Israel tem uma função estratégica no mundo. A hora que cair Israel, está a nova ordem mundial instalada aí. Mas, por outro lado, veja, tudo no mundo é ambíguo. Aqui nos Estados Unidos está cheio de judeu que está ajudando esse negócio de nova ordem mundial. Tá certo? Então ajuda a pôr no cu do outro judeu também, tá entendendo? O judeu que está lá em Israel levando bomba é uma coisa. O judeu que está aqui em Nova York, enchendo o cu de dinheiro e fomentando nova ordem mundial, é outra coisa completamente diferente. Então não se trata de apoiar o judeu. Não, trata de apoiar o judeu que está fazendo a coisa certa. O que está fazendo a coisa errada, a gente tem que descer o cacete. Não interessa se é judeu, se é católico, se é italiano.
Tem que dizer o seguinte, olha, só existem duas soberanias nacionais do mundo. Tem a soberania dos Estados Unidos e tem a soberania de Israel. Quando essas duas caírem, está aí o governo mundial no dia seguinte. Está aí um bom motivo para apoiar Israel. Agora, apoiar Israel não é apoiar os Rothschild. Né? Não é apoiar as filhas das putas aqui da ADL que fica defendendo, defendendo o comunista. Não, não é assim. Né? Rothschild e Goldil foram vítimas do Holocausto. Eles estavam lá no bem bom, até fazendo negócio com o nazista. Enquanto os outros estavam se fudendo na Alemanha. Explicar tem que deixar muito claro, tá certo? E dizer, olha, não adianta nada você estar apoiando Israel enquanto aqui tem um monte de judeu milionário vendendo Israel. Aí não adianta também, porra, tá entendendo? Você não pode ajudar quem não quer ser ajudado, né? Então exatamente isso. Não vai ter que os Rothschild e Goldil foram vítimas do Holocausto. Eles estavam lá no bem bom, até fazendo negócio com o nazista. Enquanto os outros estavam se fudendo na Alemanha. Tem que explicar, tem que deixar muito claro, tá certo? E dizer, olha, não adianta nada você estar apoiando Israel enquanto aqui tem um monte de judeu milionário vendendo Israel. Aí não adianta também, porra, tá entendendo? Você não pode ajudar quem não quer ser ajudado, né? O ponto de partida desta investigação foi, há muitos anos, algo que eu li do filósofo alemão Heidegger, Martin Heidegger, era uma teoria que ele apresentava sobre as origens do totalitarismo. Ele dizia que a origem remota do totalitarismo estava na entrada da modernidade, quando, com René Descartes, a filosofia proclama a possibilidade que o indivíduo humano tem de chegar a um conhecimento de validade universal, a partir tão só do exame de si mesmo e de uma espécie de introspecção. Este é o princípio básico do racionalismo, quer dizer que o seu sujeito conhecer duas ou três premissas universais, ele pode deduzir, tirar da sua própria cabeça, a totalidade do sistema das ciências. E dizia Martin Heidegger que se existe esta possibilidade, quer dizer, do indivíduo humano ter por si mesmo uma visão tão abrangente, tão segura, da realidade, então está suposto que o indivíduo detentor deste conhecimento deve ser também o detentor da autoridade sobre o mundo. Ele raciocina que não pode haver o totalitarismo sem a ideia de um controle total da sociedade e do processo histórico, e essa ideia, por sua vez, também não poderia existir, segundo ele, sem um conhecimento total e abrangente da realidade. Então, a pretensão de conhecimento desse novo tipo de indivíduo que emerge com a ciência moderna estaria aí a raiz do totalitarismo. Eu vou ler um trechinho para vocês de um livro majestoso, um estudo magistral sobre isto, de um autor chamado Alain Renaud. O livro chama-se A Era do Indivíduo. Ele escreve um pouco, às vezes, com aquele estilo um pouco pesado e tortuoso, que é tão característico dos filósofos franceses, mas vale a pena. Ele diz, em toda uma tradição que, partindo de Heidegger, conduz tanto a Hannah Arendt quanto a Claude Lefort, o fenômeno totalitário vê-se interpretado através da sua relação com o reino da subjetividade. Segundo um raciocínio não desprovido de sedução. O totalitarismo define-se, com toda evidência, como a tentativa de uma política de dominação total. Ora, tal projeto não pode ser concebido senão lá onde o campo sócio-histórico é representado como suscetível de ser integralmente controlado por um poder que o tornasse transparente e que racionalizasse todos os seus aspectos, e que logo se tornasse o seu senhor e possuidor. O senhor e possuidor é a expressão de Descartes, é o homem como senhor e possuidor da totalidade da natureza. Nesse sentido, o fantasma da dominação total não seria senão o último e o mais monstruoso rosto da promoção moderna cartesiana da subjetividade. Muito bem, essa é a teoria de Heidegger, né? O totalitarismo. Prosseguindo neste raciocínio, Heidegger diz que com o racionalismo moderno, então, se
no mesmo instante em que se inaugura o sonho ou a ambição de uma ciência universal capaz de dominar, portanto, o processo histórico e controlar totalmente a vida social, no mesmo instante aparece, então, o princípio da racionalização da sociedade moderna, para a racionalização aqui se referia Max Weber, que colocando toda a sociedade, vamos dizer, a serviço de um processo industrial cientificamente organizado, elimina, então, vamos dizer, as ligações dos indivíduos com as suas respectivas comunidades de origem, ou seja, ela desacultura milhões de pessoas. Por exemplo, no começo da Revolução Industrial, massas inteiras de antigos artesãos abandonam as suas coletividades, abandonam as suas pequenas cidades e vão para a cidade grande, para a capital, onde se tornam operários de indústria ou desempregados. Então, criando uma multidão de pessoas desarraigadas, que já não tem mais aquela identidade cultural originária, aquela ligação pessoal que tinham com as suas comunidades de origem e que agora são como se fossem átomos soltos no anonimato da sociedade industrial. Então, estes dois processos que Heidegger menciona, primeiro esse a ideia do controle total da mente humana sobre a realidade e a ideia do desarraigamento, aí estariam, duas fontes, então, do totalitarismo moderno. Por um lado, pela ambição, do controle total e, por outro lado, pela desumanização causada, por esse rolo compressor da sociedade moderna que esmaga as pequenas comunidades, as culturas tradicionais, e instaura em lugar deles a máquina anônima e impessoal da sociedade industrial. Este diagnóstico eu li há mais de 20 anos e me pareceu razoável no momento. Só que, mais tarde surgiram duas perguntas. A primeira pergunta é o seguinte, quer dizer que se o totalitarismo começa com essa exaltação da inteligência individual e da consciência individual, como é possível que a primeira coisa que o totalitarismo faça ao se instalar seja justamente esmagar todas as consciências individuais? Na verdade, se alguma consciência individual tem o primado num regime totalitário, só pode ser a consciência individual do governante e a todas as outras é negado, então, um privilégio similar de conhecer a realidade tão bem quanto ele acha que conhece. De modo que, se alguma consciência individual chegou a ser, exaltada e dignificada durante o regime totalitário, certamente foi a de Hitler, de Stalin e assim por diante, Mao Tse-tung, mas não certamente a das demais pessoas que viviam sob o seu domínio. E a segunda pergunta é, como é que, se Heidegger conhecia tão bem o espírito do totalitarismo, as suas causas, etc., etc., como é que ele arrumou uma carteirinha do Partido Nazista? Me parecia um pouco inconsistente a coisa, né? Então, examinando a coisa por este lado, nós vimos, a gente pode observar, que uma das promessas iniciais do Partido Nazista e que pareceram mais, sedutoras ao público da época, foi justamente a crítica da sociedade industrial moderna e o apelo ao arraigamento cultural, daquele negócio de sangue e solo. Quer dizer, a identidade nacional germânica, que seria, através do nazismo, segundo prometia, seria reconquistada, devolveria a estes pobres átomos soltos da sociedade industrial um senso de participação e de conexão pessoal com a sua comunidade. Ou seja, voltaria a restaurar um senso dentro da distinção de sociedade e comunidade. Quer dizer, o nazismo prometia uma restauração do senso de comunidade, tá certo? Sobretudo através, da ligação com os símbolos nacionais, com o culto da raça, esse negócio todo. E isso pareceu ao público, então,
bastante atraente durante algum tempo. Acontece que, se isto de fato aconteceu, então é evidente que a explicação de Heidegger para a origem do totalitarismo está errada. Quer dizer que ele diz que o totalitarismo está intrinsecamente associado à impessoalidade da sociedade moderna, que destrói as culturas tradicionais e solta os indivíduos num mundo anônimo, para assim dizer, num deserto de relações humanas, nos quais eles só têm, vamos dizer, entre si uma ligação funcional e econômica, e já não mais os laços pessoais que tinham, vamos dizer, com tradição, religião, aldeia, etc, etc. Ora, mas se foi possível criar um novo totalitarismo, para saber, o totalitarismo nazista, né, com base na promessa exatamente contrária, então quer dizer que esta relação intrínseca que Heidegger está vendo entre a impessoalidade da sociedade moderna e o totalitarismo não existe. Quer dizer, a coisa deve ser outra, a linhagem deve ser outra, completamente diferente. Ou seja, é possível você instaurar um totalitarismo de tipo, vamos dizer, anônimo, organizativo, voltado totalmente para a modernização industrial, e é possível também instalar um outro totalitarismo com, vamos dizer, o apelo justamente contrário, quer dizer, com o apelo comunitário, o apelo à raça, ao passado, à tradição nacional, etc, etc, né? E havia as duas possibilidades. Porém, a coisa não terminava só aí. Quer dizer, aí nós, de cara, nós, com isto, se dissolve a ideia assim, muito unívoca e simples do totalitarismo, e já começamos a vê-lo como um bicho que pode ter duas caras exatamente opostas uma à outra. Porém, essas duas caras também não eram unívocas. Porque no totalitarismo comunista, embora ele fosse de tipo cosmopolita, quer dizer, embora fosse, se apresentasse como um movimento ainda mais modernizante e ainda mais racionalizante até do que o capitalismo, ele também, de algum modo, cultivava o senso de comunidade, tá certo? Através exatamente da participação no partido. Quer dizer, o partido se tornava, vamos dizer, um novo elo de solidariedade entre as pessoas, né? Substituindo os elos de família e de tradição que tinham sido perdidos. Nós podemos observar, quando nós estudamos a história da cultura que se criou em torno do movimento comunista, e nós vemos a quantidade de sentimentalismo que está associado a esta cultura. Por exemplo, no tempo que se falava do paizinho Stalin, ou hoje, quando as pessoas veem a juventude de Che Guevara e derramam lágrimas, né? Existe toda uma cultura sentimentalística que cria um elo de solidariedade. Eu mesmo, no tempo que eu pertencia ao partido, foi durante 3 anos apenas, eu me sentia integrado naquele movimento, não só politicamente, mas humanamente. Estudando a coisa com um pouco mais de atenção pelo lado comunista, eu cheguei à conclusão de que houve tantas versões diferentes da ideologia comunista e tantas propostas diferentes relativas ao regime comunista, que nós não conseguiríamos, de maneira alguma, defini-lo como um movimento ideológico unívoco. Existem ideologias comunistas e existem regimes comunistas concebidos, mas tem uma coisa que tem unidade, é a unidade da cultura comunista. Quem quer que participe de um movimento esquerdista, ele se integra, de certo modo, não num movimento ideológico unívoco, ele pode ter divergência com todo mundo ali, mas qualquer que seja a linha a que ele pertença, ele se integra na cultura e sobretudo na cultura psicológica do movimento comunista. E essa cultura psicológica, ela envolve o indivíduo sobre todos os lados. Quer dizer, você trabalha com comunistas, você vai no bar com comunistas, você faz festa com comunistas, você está sempre cercado daquelas pessoas que lhe dão um senso de identidade e de pertinência e até de irmandade. Tá certo? Então, peraí,
O comunismo, que seria o totalitarismo mais seco, mais frio e mais racional, ele também tem esse componente emocional e comunitário profundo. E, por outro lado, o totalitarismo nazista, cuja ideologia, cujo discurso era voltado para o apelo comunitário, para a volta às raízes, etc., etc., ele, por outro lado, ele tinha um processo de modernização industrial tão racional, tão frio e tão desumano quanto qualquer outro. Está compreendendo? Então, isto observando só pelo lado ideológico, não estou falando das realizações criminosas dos dois regimes, abstraindo isto. Vamos fazer de conta que comunistas e nazistas eram boas pessoas, que nós não temos nada contra eles e que estamos apenas examinando as ideias deles, né? Ou seja, só examinando com o máximo de frieza e de isenção, e levando em conta somente as ideias, nós daqui a pouco, por trás dessas ideologias tão bem justificadas, né, que uma fala, vamos dizer, em nome do senso de justiça e igualdade, e outra fala em nome do senso de comunidade e do resgate dos pobres átomos anônimos desarraigados na sociedade industrial, quer dizer, por trás de toda esta bela conversa, vai começar a aparecer o lado monstruoso já, sem nem precisarmos apelar ao reino dos fatos. Muito bem, mas se esses dois totalitarismos, que se apresentavam com faces opostas, cada um deles tinha dentro de si a face do outro, tá certo? Também, vamos dizer, anexada, como que geminada à sua própria face, quer dizer, havia, vamos falar de um totalitarismo societário, um totalitarismo comunitário, esses termos são provisórios, ainda não achei os termos adequados para isso, mas para simplificar a guerra, diremos que o socialismo era um totalitarismo societário, tá certo? Quer dizer, voltado para uma dissolução ainda maior das comunidades tradicionais e para uma racionalização ainda maior da sociedade. E o nazismo como um totalitarismo de tipo comunitário, porque apelava a uma espécie de retorno às raízes e ao senso de identidade nacional, grupal e racial. Então, quer dizer, um desses totalitarismos, cada um deles, tinha a imagem do outro, geminada a parte do outro que parecia a mais diferente dele, era o componente dele próprio. Eu não sei se está ficando claro isso aqui. Está entendendo? Se houver qualquer dúvida, você me para, porque esse negócio é confuso mesmo. Tá, né? Não, eu estou há anos fazendo o melhor que eu posso para ver se eu consigo achar, quer dizer, as pistas direitinho, consiga mapear esta coisa, dizer o que está acontecendo, afinal de contas, o que é isso. Né? E, naturalmente, todos nós podemos errar, e às vezes a massa de informações que tem nisso é tão grande que eu mesmo acabo me atrapalhando. Então, isso nos, vamos dizer, esta observação de que os dois totalitarismos, eles eram opostos na sua ideologia. Ideologia quer dizer um discurso pretextual. O que eu chamo de ideologia sempre é isso, né? A ideologia nunca diz o que você vai fazer. Ele diz em nome do que ele quer que você pense que ele está agindo. Não é isso? Esse, talvez seja a melhor definição de ideologia essa. É um discurso pretextual, né? Então, se pegamos, vamos dizer, um partido qualquer, ele sempre terá dois programas. Tem um programa interno que é para a sua orientação, tá certo? Quer dizer, o que ele vai fazer realmente, a sua estratégia, etc., etc. E tem o discurso de autojustificação ideológica, que é o que ele quer que os outros pensem que ele está fazendo, mas que às vezes não é exatamente o que está fazendo. E se acompanharmos, por exemplo, a trajetória, vamos dizer, desses regimes nos momentos de máxima condensação totalitária, aí é que a duplicidade de estratégia e ideologia se torna uma coisa quase alucinante, porque os camaradas todos fazem exatamente o contrário do que estão dizendo, e isto é sistemático, não é uma coincidência, não. E não pode ser explicado como mera, vamos dizer, hipocrisia, diz uma coisa e faz outra, não. Este é um negócio, essa duplicidade é até planejada. Muito bem, a partir da hora que verificamos que existe esta duplicidade de totalitarismos e dentro de cada uma delas tem uma nova duplicidade interna, aí é que a teoria
explicativa do Heidegger foi mesmo para o brejo, quer dizer, não sobrou nada. O processo, em suma, é muito mais complexo do que se poderia imaginar. Mas esta mesma dualidade que nós usamos agora de comunidade e sociedade ainda pode nos servir como uma pista para investigar isso aqui, no seguinte sentido. Em toda a sociedade humana que existiu até hoje, toda e qualquer sociedade humana, sempre existe, por um lado, os papéis sociais que as pessoas desempenham, ou seja, a identidade social que cada um tem, como, por exemplo, no momento eu me compreendo a mim mesmo como conferencista e vocês como auditório de conferencista, né? O Arthur Rottenberg se entende a si mesmo como presidente da Hebraica, etc, etc. São, vamos dizer, são as identidades que nós desempenhamos na sociedade, com as quais nós nos mostramos e nos compreendemos a nós mesmos na sociedade. Mas existem certos momentos, tá certo? Onde você é violentamente despido da sua identidade social. Por exemplo, no instante que você é assaltado na rua, tá certo? Aí um sujeito encosta um revólver na sua cabeça, tá certo? E quer o seu dinheiro, quer esse dinheiro exista, quer não exista, tá certo? Então, neste momento, todas as ligações que você tem na sociedade falham. Você está separado de tudo e você está reduzido à condição humana no seu sentido mais físico, tá certo? Você é apenas um corpo humano vivente que pode estar morto dali 2 segundos. Ou seja, os seus compromissos sociais não contam mais, os seus deveres sociais não têm mais a mínima importância, naquele momento você está dispensado de todos eles, e os benefícios que você espera obter da sociedade também não existem. Uma outra circunstância onde você é desligado da sua identidade social é, por exemplo, por ocasião de certas experiências extremas. Eu me lembro que quando eu era jovem, tinha 18 anos, eu participei do recenseamento escolar do governo do falecido Ademar de Barros. E nós, eu participei disso no litoral sul, perto ali de Guape, Cananéia. E nós íamos pelo meio do mato, procurando os moradores para ver se tinham crianças, quantas crianças tinham, se estavam na escola, se não estavam, etc, etc. E chegou uma hora que nós nos perdemos. E ficamos 4 dias. Estava eu e mais 2 funcionários, 4 dias no meio do mato, tá certo? Então, ali nós sentimos o que era estar totalmente desamparado das nossas conexões sociais. Ali não havia mais, nenhum de nós era nem mais cidadão brasileiro, nem eleitor, nem pai, nem mãe. Nós éramos apenas organismos humanos ameaçados. Uma outra situação que provoca este desligamento, seriam, por exemplo, experiências com drogas. O drogado não tem uma identidade social. Ele não sabe quais são os seus direitos e deveres sociais, etc, etc. Ele está reduzido a um conjunto, vamos dizer, de sensações e imaginações que assinalam a sua condição de corpo vivente, de organismo vivente. Tá certo? E nesse instante, ele pode se relacionar com outras pessoas, mas não através do papel social. É um tipo de relação mais primitiva. Tá certo? E que implica, por um lado, a total insegurança, mas por outro também a total liberdade. Muitas sociedades antigas compreendiam que o ser humano não pode viver permanentemente ligado à sua identidade social, mas que essa tem que ser, de vez em quando, dissolvida e o indivíduo tem que ser jogado em certas experiências mais radicais que o levem, para usar a expressão da Clarice Lispector, perto do coração selvagem da vida. Tá certo? Todo mundo tem uma necessidade, o ser humano tem uma necessidade profunda de vez em quando se despir da sua identidade social e voltar a uma experiência mais direta e mais primitiva. Ora, se entender essa diferenciação dos papéis sociais e da experiência mais direta, ficou claro isto? Muito bem. Todos os movimentos totalitários, sem exceção, conseguiram colocar massas de pessoas trabalhando por um tipo de organização social,
mais centralizada, mais controladora e, de certo modo, até mais racional, mais unificada, utilizando justamente este tipo de experiências que despiam a pessoa da sua identidade social e entregavam a, vamos dizer, a uma certa vivência mais brutal, mais direta e mais primitiva, e imediatamente vestiam nele uma outra identidade, agora já conforme aos planos do Partido Comunista Nazista, etc, etc. Eu vou ler aqui para vocês um outro paragrafinho. Isso aqui é de um clássico da sociologia, Karl Mannheim. E o trabalho se chama Estratégia do Grupo Nazista. Eu não sei se esse livro ainda existe em circulação, é uma edição já bastante antiga. Chama-se Diagnóstico do Nosso Tempo. Alguém conhece? Nunca leram isso? Estou ficando velho mesmo. Então, nas bibliotecas deve ter, mas deveria ser reeditado. Então, diz Karl Mannheim, Hitler inventou um novo método a que se pode dar o nome de estratégia do grupo nazista. O ponto capital da estratégia psicológica de Hitler é jamais encarar o indivíduo como pessoa, mas sempre como membro de um grupo social. O que Hitler faz por instinto está de acordo com o descobrimento da moderna sociologia, ou seja, de que o homem é mais facilmente influenciado através dos vínculos do grupo. E o que é mais importante ainda, as reações dele variam conforme o grupo particular a que pertence. O homem porta-se diferentemente na família, no clube, no exército, em seus negócios ou como um cidadão em geral. Cada grupo, aparentemente, possui suas próprias tradições, proibições e formas de expressão peculiares e, enquanto as conserva intacto, apoia e orienta o comportamento de seus membros. Hitler sabe instintivamente que, enquanto as pessoas se sentem abrigadas em seus próprios grupos sociais, ficam imunes à influência dele. O artifício da estratégia de Hitler, portanto, consiste em romper a resistência do espírito individual por meio da desorganização dos grupos aos quais esse indivíduo pertence. Essa desorganização tem de ser rápida e violenta simultaneamente. Mesmo assim, porém, o seu efeito só será duradouro se conseguir formar imediatamente novos grupos que fomentem o gênero de comportamento aprovado pelo partido. Então, bom, assim, há duas fases principais na estratégia do grupo de Hitler: a decomposição dos grupos tradicionais da sociedade civilizada e uma rápida reconstrução baseada em um padrão de grupos inteiramente novo. Ou seja, o indivíduo é induzido, assim, por um processo muito rápido, a se desligar ou da família, da igreja, do seu grupo local, etc, etc. Então, naquele momento, ele está entregue, vamos dizer, àqueles medos mais primitivos que justamente eu experimentei, por exemplo, quando estava perdido no meio do mato. Você não tendo vínculo grupal, você não sente a proteção. Então, automaticamente, você sai buscando, quer dizer, uma nova identidade, e daí aparece o sujeito com a carteirinha do partido e diz: olha aqui, meu filho, você paga aqui a mensalidade do partido, está resolvido o seu problema. Isso aqui, evidentemente, não é uma propriedade particular de Hitler. Muitos movimentos de massa fazem a mesma coisa, e nós observamos isso diariamente na nossa própria sociedade, nós vemos isso acontecendo. Mas este jogo, vamos dizer, do indivíduo no seu isolamento, devolvido, vamos dizer, ao terror primitivo, tá certo? Por um lado. E, por outro lado, o indivíduo integrado no grupo e disciplinado segundo o grupo, aí também existe uma certa ambiguidade. Porque a integração no grupo subentende também a disciplina e a obediência, portanto, pode ser o veículo da opressão. E, por outro lado, a independência do indivíduo jogado no meio do mato e isolado dos seus vínculos grupais pode significar, por um lado, o terror do isolamento e, por outro lado, também a liberdade. Com esses elementos psicológicos, todos os movimentos de massa sempre jogaram. É por isso que você entende que eles podem, por um lado, te prometer a liberdade no instante mesmo em que te submetem a uma disciplina ainda mais pesada do que aquela que você tinha antes. Quer dizer, você quer se libertar, por exemplo,
você quer se libertar do seu pai? Eu digo, bom, agora vamos botar um comissário político nas suas costas e você vai ver o que é bom para a tosse. Tá certo? Se libera da família, cai dentro do Partido Comunista, Partido Nazista, uma coisa assim, onde certamente vão te oprimir muito mais. Então, existe esse jogo, na verdade, quádruplo. Quer dizer, o isolamento como terror e como liberdade. E a ligação como proteção e como opressão. Ora, o fato é que dos dois grandes movimentos totalitários do século XX, o comunismo e o nazismo, cada um deles, em função do seu modo de articular estes quatro polos, tinha certas limitações que, independentemente de quaisquer erros estratégicos ou até independentemente das violências e crueldades que acabaram fazendo na prática, impediam a sua expansão além de um certo ponto. Ou seja, o senso de participação comunitária que se podia obter através do comunismo era bastante limitado, porque afinal de contas, vamos dizer, uma comunidade internacional de proletários é uma comunidade anônima, é uma comunidade onde não existe mesmo a identidade individual, onde o indivíduo se dissolve, tá certo? Dissolve a sua individualidade numa multidão, né, de átomos iguais. Quer dizer, nesse sentido, o comunismo agravaria, vamos dizer, a impessoalidade da sociedade industrial, ainda que prometendo uma comunidade. E, por outro lado, a ideologia nazista, na mesma medida em que prometia aos indivíduos um arraigamento comunitário, por isto mesmo, era uma ideologia de tipo nacional e até racial, que só serve para quem é daquela nacionalidade e daquela raça. Quer dizer, eu não vejo... Quer dizer, no Brasil tudo é possível. Uma vez eu vi um sujeito na televisão dando uma entrevista, era o porta-voz do Partido Nazista Brasileiro. Era um mulato. Eu não sei como é que ele conseguiu. Mas eu não estou falando de brasileiro, estou falando de pessoas racionais. Racionalmente falando, quer dizer, uma ideologia da raça superior só interessa a quem pertence à raça superior, o que evidentemente não é o nosso caso. Tá certo? Então, você vê aqui, não sei se vocês já repararam, mas sempre que existe uma teoria da superioridade racial, por uma maravilhosa coincidência, essa raça é sempre a do teórico. Vocês já viram algum teórico racista que pertence à raça inferior? Não é só eu que pertenço à raça inferior. Não. Então, onde quer que você veja uma pretensão de superioridade racial, e nós a vimos, por exemplo, não só no caso nazista, mas nós vemos hoje, certo, teórico do movimento black americano, eu lendo esses camaradas, né, eu vejo como é fácil, né, você argumentar nesse sentido, desde que você esteja assegurado que o resultado da sua pesquisa científica será provar que o superior é você. Porque se você tiver com uma suspeita, bom, eu vou investigar esse negócio, vai que eu provo que existe superioridade racial e eu caí justamente na inferior, eu não vou prosseguir essa pesquisa, não sou besta. Então, por ser uma ideologia de tipo nacional e racista, é evidente que o interesse dela para outras nações só poderia ser, a ideologia só poderia ser vendida para outras nações na base da fraude. Quer dizer, cada nova nação que os nazistas faziam aliança, vai ter que provar que eles pertencem à raça superior também. Quer dizer, o italiano é ariano de algum modo, os árabes também vão ser um pouco arianos e assim por diante. Quer dizer, é um trabalho retórico, uma retórica muito tortuosa demais, tá certo? Então, nós não podemos conceber, por exemplo, algo como uma internacional nazista. Vai chegar um ponto em que você só provoca antagonismo. Tá vendo? Então, no total, uma dessas ideologias não oferecia um arraigamento cultural suficiente, e a outra oferecia até um arraigamento cultural, mas só para aqueles que tiveram, né, a felicidade de nascer na raça superior.
E é justamente aí que, a partir da década de 30, começa a surgir na cabeça de alguns intelectuais muçulmanos que haviam estudado na Europa e que tinham lido essa coisa toda, e tinham lido até Heidegger, Jean-Paul Sartre, essa coisa toda, começa a surgir a ideia de que o Islã tinha a solução para este problema. Então, pelo lado, pelo lado econômico, o Islã tem a sua própria estratégia econômica, vamos dizer, que não é bem de uma economia socialista, é de uma economia que resguarda, vamos dizer, a propriedade privada, mas no qual você tem tantos instrumentos, tá certo, de controle, não somente na mão do Estado, mas você tem tantos instrumentos religiosos de controle, que praticamente, se pode dizer que toda a vida econômica da comunidade estará sob o controle daqueles que tiverem a autoridade religiosa. Pelo lado cultural, o traço mais característico é que o Islã não é somente uma religião no sentido em que, digamos, o cristianismo é uma religião. O Islã é uma cultura inteira, cuja unidade é preservada de qualquer modo, onde quer que o Islã meta as suas patas. Como é que se faz isto? Quando o indivíduo se converte ao Islã, se você for numa mesquita e diz, olha, eu quero entrar aí, quero ser desse negócio aí, eles vão dizer, olha, só tem cinco, são cinco pilares, você tem que fazer isso, mais isso, mais isso, mais isso, mais isso. Você diz, ah, são simples assim, então eu quero também. Só que daí, no dia seguinte, você diz, olha, mas tem mais uma outra norma aqui. E depois tem outra, e depois tem outra, e depois tem outra. Porque existe um fenômeno chamado os hadiths. Sabe o que são os hadiths? São ditos e feitos do profeta Maomé. Maomé foi o único profeta ao longo da história cuja vida foi meticulosamente registrada pelos seus contemporâneos. Então anotavam o que ele dizia, o que ele fazia, como ele se relacionava com a família, como ele tratava os problemas de comércio, etc, etc. E existe um repertório de 40 mil hadiths. Esses hadiths marcam o estilo de vida de Maomé. E esse estilo de vida, que é justamente o que se chama a sunna, acaba por se incorporar na religião como parte integrante dela. Ou seja, o que se diz inicialmente é que isso não é obrigatório. Eu digo, bom, não é obrigatório, mas todo mundo faz assim. Se eu não fizer, eu vou parecer muito esquisito. Então, existe, por exemplo, um modo maometano de você escovar os dentes. Tá certo? Existe um modo maometano de comer, um modo maometano de vestir, um modo maometano de ir ao banheiro, um modo maometano de fazer visitas. Em suma, existe uma receita baseada no estilo de Maomé para cada ação humana. Não há nenhuma situação humana para a qual não tenha uma fórmula. Como o processo da revelação corânica levou 28 anos, desde o primeiro versículo que Maomé recebe do arcanjo Gabriel até o final, onde ele recebe o último versículo, reúne a população e diz, hoje eu completei aqui a vossa religião. Como se passaram 28 anos, calcula-se que o indivíduo, para absorver a totalidade dessas regras e se tornar realmente um muçulmano, precisaria de 28 anos. Tá certo? Mesmo assim, ainda vai falhar. Se falhar também, não tem problema, porque a comunidade inteira está de olho em você, dizendo tal coisa não se faz assim, não diga isso. Não se sente assim, não pega comida assada, não escova os dentes assim. Está entendendo? Então, existe um cerco total. Nós podemos comparar. Vocês já repararam que não existe muita propaganda islâmica. Já viram isso? Não vê propaganda islâmica, porque o Islã, ele se expande mais ou menos como uma ameba. Ele engole a ameba que está do lado, entendeu? Então, a hora que o sujeito entra no Islã, ele é totalmente absorvido em todos os aspectos da sua vida. E essa absorção é progressiva. Isso quer dizer que a possibilidade do indivíduo ser religiosamente islâmico, tá certo? E conservar
os hábitos da sua cultura originária é praticamente nula. Quando o Islã cresce, ele leva não somente uma doutrina religiosa, mas leva uma cultura inteira. Então, não é verdade o sujeito dizer que quem é islamizado não é arabizado, tá certo? Porque todos esses costumes são realmente árabes, são os costumes de Maomé. Então, quando você vê a variedade, por exemplo, de estilos de vida, de estilos culturais que existiram entre grupos judaicos ou grupos cristãos ao longo do tempo, se você comparar, sei lá, um judeu africano, tá certo? Com um judeu russo, com um alemão, você vai ver que eles realmente pertencem a culturas diferentes. E que entre o seu judaísmo e a cultura local, eles procuram fazer, vamos dizer, algum arranjo. Não é isso? Porque às vezes dá mais certo, às vezes não dá certo. Mas, nesse sentido, eu sugeriria a leitura de um livro, Jacob Wasserman. Quem aqui conhece Jacob Wasserman? Ninguém nunca leu Jacob Wasserman? Uma pessoa? É um homem feliz. O Jacob Wasserman é o Dostoiévski do século XX, do maior romancista da humanidade. E ele escreveu, além do romance, escreveu um livro que chama Meu Caminho como Judeu e como Alemão. E ele vai investigando esse paralelismo da condição de judeu e de alemão até chegar a um ponto que você fala, olha, isso aqui é inseparável, nós não temos mais como nos separar da nossa germanidade, né? Bom, mas isso é porque nasceu lá. Se tivesse nascido na Rússia, seria outro negócio. Isso para o muçulmano não pode acontecer. Se o muçulmano esteja onde estiver, ele participará mais intensamente da cultura islâmica do que da cultura local. E, em geral, no, naquilo que essa cultura local não coincida com os valores islâmicos, ele a condenará, tá certo? De maneira bastante rigorosa e se absterá de participar dela, tá certo? Em todos os seus detalhes. Isso quer dizer que o senso de participação comunitária que o Islã dá aos seus membros é não apenas intenso e profundo, mas é total. Quer dizer, a adesão ao Islã é imediatamente uma nova identidade comunitária. E é, ao mesmo tempo, a participação numa estratégia mundial. Então, isso quer dizer que, contemplando o problema dos dois totalitarismos, o muçulmano da década de 30 e 40 começou a ter ideias. Algumas dessas ideias, evidentemente, eram de origem ocidental mesmo, tirado do próprio Heidegger. Heidegger foi muito lido entre os líderes islâmicos. Eu recomendo uma outra leitura, que é a autobiografia intelectual de Seyyed Hossein Nasr. Seyyed Hossein Nasr é um grande filósofo iraniano. Ele foi ministro da cultura do Irã no tempo do Reza Pahlavi. Essas maquininhas infernais são um problema, hein? Então, ele foi ministro da cultura no tempo do Reza Pahlavi. E ele conta ali a educação que ele teve nos anos 30 no Irã. Então ali, por aí, você tem a ideia do que um rapaz de família rica e culta poderia ter acesso naqueles anos. Toda a cultura europeia da época era transparente para eles. Eles sabiam tudo. Quer dizer, nas casas das pessoas ricas ali de Teherã, eram assiduamente frequentados por representantes do existencialismo, do marxismo, etc, etc. Tudo que tinha de bom e de melhor na Europa aparecia lá. Eles não estavam de maneira alguma desligados. Então eles tinham isso e ainda tinham todo o aporte tradicional islâmico. Então o Seyyed Hossein Nasr diz que ele cresceu ouvindo as tias deles recitarem poesia tradicional persa, né? Ele mesmo aprendendo a recitar o Corão de cor desde pequeno, e ao mesmo tempo ele tinha acesso, vamos dizer, à cultura europeia em todas as suas versões. Quer dizer, por exemplo, a liderança intelectual comunista da época frequentava também a casa daquele pessoal. Tal.
pessoal ligado ao existencialismo, até existencialismo cristão, tal como Gabriel Marcel, também era totalmente conhecido ali. Então eles tiveram uma espécie de mostruário da cultura mundial, na qual ao mesmo tempo não tinham nenhuma participação ativa. Quer dizer, eles estavam vendo tudo e não estavam participando ativamente. Eles tiveram muito tempo para pensar nisso aí. Então, a ideia de que o totalitarismo islâmico pudesse resolver os enigmas, resolver as contradições dos dois totalitarismos anteriores, aparece também pelo fato de que que agentes dos dois regimes totalitários tiveram uma atuação intensa em todo o mundo islâmico, já desde antes da guerra e até hoje. Então, você vê, existe, por exemplo, um depoimento de um sujeito que foi chefe do serviço de inteligência romeno, chama-se Ion Mihai Pacepa. Não sei se vocês sabem, mas a União Soviética, nas operações dela no Terceiro Mundo, ela não jamais a KGB agia diretamente. A KGB agia diretamente na Europa e nos Estados Unidos. Para os países do Terceiro Mundo, ela usava os serviços secretos dos países satélites, que eram treinados especificamente para isso. E esse Pacepa, ele diz nada menos que o seguinte, ele diz, olha, Yasser Arafat foi meu discípulo. Eu que dei toda a formação ideológica dele, eu garanto para você que ele é um marxista-leninista de primeiríssima ordem. Ele foi treinado como militante do partido. Isso para você ter ideia da profundidade da penetração comunista. Quanto à penetração nazista, nós podemos dar dois exemplos. Um é bastante conhecido, era o grande mufti de Jerusalém, que ainda durante a guerra fez uma viagem a Berlim, sendo recebido pelo Führer e dando uma entrevista no rádio, fazendo um discurso no rádio de Berlim, solicitando ao Führer que tivesse a gentileza de estender a tal da solução final aos judeus de Jerusalém, porque eles estavam sendo discriminados, coitado, não podia ficar assim, né? Quer dizer, por que dar aquilo só aos da Europa, né? Então, você vê que este indivíduo é tido até hoje no mundo islâmico como uma espécie de santo. É um líder religioso que ficou na memória popular e que é idolatrado até hoje. O outro que é do mesmo teor é Kairala Tulfa, que era tio de Saddam Hussein. Kairala Tulfa é um indivíduo que, na década de 40, tentou um golpe nazista. Ele tem livros publicados, sobrou pelo menos um, tá certo? Na qual a sua defesa do nazismo é explícita. Tá certo? E ele tenta um golpe de tipo nazista e se dá mal. Este foi o sujeito que criou Saddam Hussein. O Saddam ficou órfão e foi criado por esse camarada. Esse era o tio e guru dele. Então, isso aí são só exemplos soltos. Aqui nesta documentação aqui tem mais alguns, para vocês terem ideia da profundidade da penetração, tanto dos intelectuais europeus lá, quanto da penetração dos serviços de inteligência nazistas e soviéticos. Tá certo? Então, isso quer dizer que esses muçulmanos, eles tiveram a ocasião de assistir tudo isso como se fosse numa televisão, tá vendo? E aperfeiçoar com essa experiência as suas ideias sobre o que seria um regime islâmico. O problema do regime islâmico é um verdadeiro abacaxi, porque tudo na sociedade islâmica é regrado pelo Corão. Se você lê o Corão, que é um livro relativamente pequeno, mas 280 páginas, você verá que ele tem regulamentos sobre os hábitos diários, sobre a vida em família, etc. Ele contém todo um código civil. Esse código civil é ainda completado pelos hadith, quer dizer, pelos exemplos de Maomé. Então você tem talvez ali o código civil mais meticuloso do universo, tá certo? Porém, não tem um código do direito político. Não diz uma palavra sobre o que deve ser o regime político. Graças a este fenômeno é que surgiu este problema de xiitas e sunitas. Porque enquanto Maomé esteve vivo, então, de certo modo, ele condensava na pessoa dele os vários aspectos
da sociedade e da liderança islâmica. Ele era, ao mesmo tempo, um líder religioso, um líder militar, era o guru da população, ele era ministro de todas as pastas e assim por diante. Então, ele era o fator de unidade do regime, regime entre aspas, islâmico, não havia regime nenhum, o regime era ele. E era um homem de um gênio absolutamente extraordinário, que tinha solução para todos os problemas. Então, quando ele vivia, ninguém teve que raciocinar muito, porque ele resolvia tudo. Né? Quando o sujeito morreu, no dia seguinte, já deu o rolo. Porque aí eles perceberam que não havia regime nenhum. Então, primeiro, nós temos que eleger um. Nós temos que ter um chefe esse negócio, né? Então, alguns achavam que esse chefe tinha que ser, vamos dizer, um continuador da obra de Maomé. Portanto, alguém investido também da missão profética e dotado do carisma profético. E outros disseram, não, de jeito nenhum, o único profeta que teve era esse. Ele disse que ele era o selo da profecia, então acabou, não tem mais profeta agora. Então, tem que ter apenas um governante civil, tá certo? E o guiamento espiritual da comunidade deve caber à própria comunidade nos seus, vamos dizer, representantes mais eruditos e mais ilustres, que formariam o que se chama uma. Uma é a comunidade, mas não a comunidade no sentido de todo mundo. A uma é a comunidade de todo mundo que pensa e que está interessado no assunto. Né? Então, esta entidade informal, a uma, é que seria o guiamento espiritual da comunidade. E outros acharam, não, nós temos que ter aqui um profeta, e escolheram, evidentemente, o genro de Maomé, ali, que era, de fato, espiritualmente, o homem mais notável da comunidade, não só espiritualmente, mas intelectualmente, sobre um monte, era um tipo muito especial. Né? E, agora, acharam que ele era ainda mais especial do que era, porque acharam que havia realmente nele o carisma da profecia. Então, é uma espécie de continuador do profeta. Então, é isso que é a distinção entre sunita e xiita. Sunna quer dizer os costumes, e os costumes não é nada mais do que a coleção dos hadiths, quer dizer, a coleção daquilo que foi copiado, foi anotado da vida de Maomé e que serve como modelo para a conduta de gerações e gerações de muçulmanos. E xiita não quer dizer nada mais do que xia, quer dizer os companheiros, que são os companheiros de Ali, aqueles que ficaram fiéis a ele, que eram a minoria. E entre os xiitas, então, surge a ideia de que a profecia prossegue ao longo dos tempos, tá certo? Então, a subsistência da comunidade depende de haver um líder carismático em cada nova geração. Isso que se chama justamente o imam. Imam é um nome que... Imam quer dizer duas coisas. Quer dizer, em primeiro lugar, o imam é o sujeito que chefia a prece, ou que conduz a prece. Não sei se vocês já viram prece muçulmana. Fica um bando de gente alinhada aqui. Tem um sujeito na frente que ele diz a prece em voz alta e os outros aqui repetem ou ecoam. Ele conduz a prece de algum modo. Então, evidentemente, cada mesquita tem um imã, e se juntar dois muçulmanos para rezar numa casa, um deles vai ter que ser o imã. Mas também a mesma palavra é usada num sentido já mais ampliado para querer dizer o grande guia espiritual do mundo xiita. Esta divisão de sunita e xiita, então, já mostra, vamos dizer, a indefinição e a contradição interna do Estado Islâmico. Você falar de Estado Islâmico é até estranho, porque até hoje ninguém sabe o que é um regime islâmico. Durante muito tempo ficou assim, e esta indefinição fez com que, ao longo do tempo, se consolidasse uma noção muito peculiar do que é a legitimidade de um governo. Evidentemente, toda a teoria do Estado subentende o que seria o critério de legitimidade do governante. No mundo islâmico, o governo legítimo, a critério do governo legítimo é o seguinte: o governo legítimo é aquele que existe. A partir da hora que ele cessou de existir, nós descobrimos que ele não era legítimo, ou que deixou de ser. Porque o governo expressa, então, a vontade de Deus. Se o sujeito ainda é governante, é porque Deus quer que ele esteja lá. Se ele deixou de ser, é porque Deus o tirou de lá, então perdeu a legitimidade. É evidente que isto é um convite a golpes de Estado, revoluções, etc, etc. Quer dizer, cada um... Olha, o sujeito está lá, ele pensa que é legítimo, todo mundo pensa que é legítimo, mas eu vou mostrar que não era. Tá certo? Então, a tremenda instabilidade política do mundo islâmico, que só
cessa em certos momentos, quando algum grupo, alguma dinastia excepcionalmente feroz consegue impor ordem ao conjunto, é algo que, vamos dizer, se prolongou até o século XX. No século XX, quando se intensificam os contatos intelectuais e políticos entre o mundo islâmico e a Europa, naturalmente surge a ideia, não, peraí, nós precisamos formular direito este negócio do que seria um regime islâmico. E aí que surge um indivíduo chamado Said Qutb. Said Qutb era um revolucionário egípcio que escreveu um comentário ao Corão em 30 volumes, chamado A Sombra do Corão. Né? Isso aí, para mim, foi um ato falho freudiano, porque se fosse coisa boa, seria a luz do Corão, não a sombra. Né? Então, acho que ele de fato se enganou. Então, o que ele faz é uma interpretação politizada do Corão, versículo por versículo. Ele faz uma espécie de teologia da libertação islâmica. E este foi o fundador, depois, da entidade que se chamou a Fraternidade Islâmica, que é, vamos dizer, a entidade que dá um senso, vamos dizer, de unidade à militância islâmica em todo o mundo. É evidente que uma obra em 30 volumes eu não vou poder resumir nem em 30 linhas, muito menos em 30 palavras. Então, não vou resumir, eu vou só dar um exemplo. Por este exemplo, vocês já pegam a índole da doutrina. Said Qutb pega as sentenças do Corão, tá certo? E as interpreta baseado no pressuposto, pois islamicamente inteiramente aceitável e até obrigatório, de que as sentenças de Deus têm uma validade absoluta. Uma das sentenças diz o seguinte: há uma definição corânica de tirano. A definição é a seguinte: tirano é aquele que proíbe o que Deus permite ou permite o que Deus proíbe. É boa a definição, é ótima, não é isso? Se você entender, vamos dizer, a palavra Deus no sentido que se deve entender, que é, vamos dizer, aquilo que é o fundamento mesmo da ordem da realidade, não é isso? Então, vamos dizer, o tirano é o sujeito que ele quer, vamos dizer, tornar possível aquilo que na realidade é impossível, e quer tornar impossível uma coisa que já era perfeitamente possível, não é isso? Então, a definição não é ruim, não. Mas vejamos como Said Qutb a aplica. Ele diz, muito bem, se, então, a única lei válida é a lei que Deus enunciou, que leis válidas existem? Então, ele raciocina de acordo com uma ideia da corânica também, que é a ideia do povo do livro. Tá certo? Por exemplo, os judeus são um povo do livro. Por quê? Porque eles têm um livro sagrado que lhes foi dado por Deus. Os cristãos também. E assim por diante. Tem uma série de povos do livro. O povo do livro recebeu uma mensagem divina. Então, de certo modo, é um povo obediente a Deus. Porém, de acordo com a tradição islâmica, todos esses livros que foram recebidos pelos povos do livro foram copidescados e falseados por uma sucessão, tá certo, de editores bem ou mal intencionados. Então, só sobrou um livro confiável, que é exatamente o Corão. Olha, você tem essa tal de Torá, o negócio é bom, foi Deus, tal, mas vocês mexeram tanto nisso que vocês não sabem mais o que é, o que não é. Então, eu vou resolver o seu problema. Toma lá o Corão, tá certo? Que é a última edição, tá certo? Fiel e estável. Né? Você lê e diz, ah, mas não parece, né? Ele diz, ah, não parece, mas é. Não parece porque a sua está alterada, essa aqui é que está inalterada. Então, se é assim, bom, a conclusão é que somente os regimes que são baseados exatamente na lei corânica é que são legítimos. Os outros são todos tirânicos. Todos, sem exceção. E ora, lutar contra a tirania faz parte do jihad. Jihad, o pessoal entende que é guerra santa, mas não é. Jihad é esforço, é ascetismo, quer dizer, faz parte do aperfeiçoamento do sujeito na prática da lei islâmica. Ele tem que fazer um esforço. E a luta contra a tirania, tal como a entende
Said Qutb, a luta contra a Israel faz parte do jihad, portanto faz parte das obrigações islâmicas. É uma daquelas milhares de obrigações que vem depois das 5. Né? Começa com 5 e termina com 40.005. Quando chega na 30ª, 90ª, etc., etc., tem o jihad. Resultado, todo e qualquer cidadão islâmico que esteja vivendo num país sob regime não islâmico tem obrigação de lutar para derrubar o seu governo. Isso não é um modo de dizer, é uma coisa assim, muito simples e direta. Você está aqui no Brasil, o governo é islâmico? Não. Ah, então você tem que derrubar. Esta ideia está circulando, vamos dizer, nos livros de Said Qutb, desde a década de 30. E Said Qutb foi lido por todo mundo. Tá certo? Said Qutb tem no mundo islâmico um público, como o Billy Graham tem nos Estados Unidos, ou como... Não, que Bispo Macedo? 40 Bispo Macedo. Tá, não? Não tem aqui um líder religioso comparável. Você vai falar, o Frei Beto, o Leonardo Boff? Fala, não, esses aí meia dúzia de pessoas leram. O Said Qutb, assim, todo mundo leu. E quem não leu, ouviu falar e recebeu a mensagem dele de algum modo. As primeiras gerações de muçulmanos que ouviram esse sujeito falar acharam aquilo horrível. Tanto que acharam horrível que Said Qutb foi enforcado pelo governo egípcio. Tá certo? Mas as gerações seguintes já começaram a gostar do negócio. Então, você pode dar bastante razoável a ideia de que as doutrinas de Said Qutb já se impregnaram totalmente no movimento islâmico, não só nas entidades mais ostensivamente radicais, mas há um fundo daquilo em toda a sociedade. Esta progressiva formação da ideia do governo islâmico chega, vamos dizer, a uma espécie de perfeição mais modernamente, nas últimas décadas, quando se forma a ideia de que o Islã, por ter uma mensagem divina, tá certo? Ele é o complemento espiritual natural da revolução socialista no mundo. Então, primeiro tem que haver a revolução socialista, a qual, porém, lamentavelmente, deixará o homem desarraigado da comunidade e desligado do sentido último da vida. Porque a Revolução Socialista é toda feita em função de pretextos meramente econômicos, uma justiça meramente econômica, uma coisa assim. Ele diz, tudo isso é muito bom, mas é evidente que nem só de pão vive o homem, tá certo? Então, o Islã é a cereja do bolo socialista. Quer dizer, depois de feita a Revolução Socialista, nós indicaremos ao mundo já socializado o caminho de Deus, tá certo? Então, digamos que o socialismo seria para o futuro mundo islâmico mais ou menos aquilo que Júlio César foi para a civilização cristã. Ele é o único unificador do mundo antigo. A partir da hora que unifica o mundo antigo, então entra uma nova, é preparado o corpo da Europa, então tem uma nova mensagem que dará uma nova vida espiritual à civilização. Isto aqui, a ideia de socialismo mais espiritualidade islâmica, isto já ganhou o mundo islâmico. Não há um sujeito lá que não tenha essa ideia na cabeça. Uns podem ser mais bonzinhos, querem realizar isso através do voto, né? Porque uns também, não leram só Karl Marx e Lenin, uns leram também Antônio Gramsci, tá certo? Então, o Antônio Gramsci é o sujeito, né, da revolução indolor. Nós vamos fazer expandir a ideologia socialista de tal modo, vamos colocá-la... Não vamos fazer propaganda socialista, nós vamos colocar o socialismo no dicionário, o socialismo nas entrelinhas da música popular, o socialismo nos livros didáticos, etc. No fim, todo mundo vai ser socialista sem perceber. Quando todos forem socialistas sem perceber, tá certo? Daí,
passaremos para o socialismo assim, num passo de mágica, sem necessidade de nenhum trauma. Então, existem também os islâmicos gramscianos. E também nós podemos ir social-islamizando a cultura mundial de tal modo que, no fim, a transição se fará de maneira indolor. Bom, não é necessário ser muito inteligente para perceber por que que, nesta perspectiva, surge o fenômeno do neo-antissemitismo. Por que que os judeus saem mal pelas duas possibilidades? Quando eu comecei a estudar isso, vi esse fenômeno do neo-antissemitismo, que agora está todo mundo assustado e todo mundo considerando um negócio imprevisto, eu devo me gabar, tá certo? Se é que isso é motivo de se gabar, de que eu, muitos anos atrás, eu já sabia que isso tinha acontecido. A partir desses estudos, eu falei, mas é impossível, os caras vão querer, mas daqui 10, 15 anos vão querer tirar o judeu do caminho. Porque, do ponto de vista, André, da cultura socialista, o judeu é o representante do capitalismo. Isso, pelo menos, é o que diz Karl Marx. Karl Marx dissolve a ideia mesma de uma identidade judaica. Isso não existe. O que existe é o capitalista. E eles são os capitalistas. Então, se a hora que nós destruímos o capitalismo, a identidade judaica irá para o brejo. Tá certo? E os judeus se integrarão na cultura socialista como todo mundo. Esta ideia, vamos dizer, foi levada ao pé da letra por Lenin. Lenin, então, logo toma o poder, ele cria no Partido Socialista, no Partido Comunista, uma famigerada seção judaica. A função da seção judaica era treinar militantes para que, se prevalecendo das suas ligações de família e de língua, penetrassem, então, nos grupos judaicos para espionar, denunciar, etc, etc, etc. Talvez alguns aqui tenham ouvido falar do famoso Rabino Schneerson, que era o grande santo, líder espiritual judaico no tempo da Revolução Russa, e que foi o sujeito que mais pagou por esta brincadeira, que passou 22 anos na cana, um negócio assim. E naturalmente, vamos dizer, pelo outro lado, você imagina o que significa para um povo como o alemão, que ainda no século XVIII se acreditava na Europa que alemão era uma língua boa para se falar com os cavalos? Você não tinha cultura de língua alemã no século XVIII? Não é isso? Você veja aqui, ainda no século XVIII, começo do século XVIII, o maior dos filósofos alemães, Leibniz, não escrevia em alemão. O alemão não estava pronto para isso, escrevia em latim ou francês. Então você imagina para um povo que está começando a emergir, né, começando a sair, está começando a descer da árvore, ele ter dentro do seu território um outro povo que tem 5 mil anos de experiência, tá certo? E que é, pela sua simples presença, a prova da inferioridade da população local. É horrível isso, dói no cotovelo, que é uma coisa meio doida, né? Então, não precisamos nem especular outros motivos pelos quais surge o antissemitismo alemão. Quer dizer, um povo antigo, organizado, culto, capaz, que tem, vamos dizer, a coisa mais básica para o sucesso na vida, que é o capital cultural herdado. Não tem nada que ajude você, tanto na vida quanto você já recebeu isso de casa, tá entendendo? O alemão não tinha isso. Tá? Então, basta isso para... Claro que houve outros motivos, mas este já é um motivo suficiente. O judeu era, de certo modo, pela sua simples presença, um antídoto à ideia de uma identidade racial germânica. Eu digo, mas que raio de identidade racial vai ter essa cultura, assim, metade dos escritores e os cientistas, esses são todos judeus. Tem identidade racial. Tem identidade racial nenhuma, isso é uma balela. Né? Então, é claro que o judeu era uma pedra no sapato dos dois totalitarismos. Tá certo? Então, como esses dois já tiveram a sua chance no mundo,
E embora o comunismo ainda seja, de algum modo, uma coisa atraente para muitas pessoas, pelo menos filosoficamente, intelectualmente, é uma ideia em decomposição, tá certo? Se bem que uma ideia está intelectualmente desmoralizada, não quer dizer que politicamente ela esteja enfraquecida, mas intelectualmente está acabado. E o nazismo também já foi liquidado na guerra. Então é evidente que ao puxar para si a herança desses dois totalitarismos e trabalhá-los à sua maneira, o movimento islâmico, vamos dizer, com os seus novos aliados, que são remanescentes de movimentos comunistas e nazistas, você não pode esquecer que em Nova York, naquelas passeatas que teve logo depois do 11 de setembro, passeatas pacifistas, estava ali o pessoal comunista e black, tudo de mão dada com o David Duke, que era o homem do partido nazista, quer dizer, juntaram todos, tá certo? E, bom, não é de estranhar que, absorvendo esta herança, ele criasse também este movimento, o qual também tem que ser estudado sob outros aspectos, que depois mais tarde nos debates a gente entra, mas eu para esta conferência peguei só por este aspecto. Não é de espantar que esse movimento criasse um neo-antissemitismo, que é um pouco diferente dos outros, tá certo? Um pouco diferente, mas evidentemente tão perigoso quanto, sobretudo pela sua abrangência. Agora, tem um lado desagradável da história. É que ao longo de toda a formação desses movimentos ideológicos modernos, tá certo? Houve muitos autores e pensadores judeus que contribuíram para isso. Mas, judeu porque não tinha nascido judeu. Vem por um bocado de Trotsky. Trotsky não aceitava ser chamado de judeu. Ele não gostava disso. Mas os judeus acham que ele é judeu. Então, naturalmente, tem um certo carinho pelo sujeito, porque ele é gente nossa. Não é isso? Assim como, por exemplo, agora faz uma semana, no Congresso de Israel, alguns deputados pediram que o governo israelense fosse processado e punido pelo Tribunal Penal Internacional. É um caso estranho de você pedir, vamos dizer, uma intervenção estrangeira no seu próprio país. Quer dizer, você pega a soberania e diz, olha, aqui não é mais soberano não, tira esse sujeito aí, quem manda agora é o Tribunal Penal Internacional. E dois desses deputados eram de origem árabe, mas tinha um monte que não eram, tá certo? É evidente que a primeira vez que o Tribunal Penal Internacional tirar um governante de dentro do seu país não existe mais como nação soberana. Me parece uma coisa bastante óbvia. A soberania significa justamente não poder ser julgado a não ser pelo seu próprio povo. Aí você tem uma entidade estrangeira que tem mais poder do que o seu governo, acabou a soberania. Então, dois deputados, algum grupo de deputados pede lá a soberania nacional. Naturalmente, esses deputados também dizem, ah, mas eles são judeus, eles são gente nossa, nós temos que carregá-los no colo. Né? Eu digo, ah, esse é um problema. No dia da passeata anti-Bush, lá tinha um monte de judeus fazendo passeata, junto com o pessoal black, não é isso? Que é aquele que é tipo Louis Farrakhan, né? E também com David Duke. Mas quando chega em casa, o que que pensa a mãe dele, a avó dele, a tia dele? Diz, ah, não, ele também é judeu, ele é gente nossa. Entendeu? Então fica carregando toda essa gente no colo. E você sabe como é que essa história termina. Né? Então, vamos dizer, só para, vamos dizer, para terminar esta parte, eu gostaria de fazer um lembrete que talvez não soe tem muito agradável, mas veja, o povo que protege os seus próprios traidores, ele paga duas vezes, ele paga pela traição que sofre e paga porque ele leva a culpa da traição. Tá certo? E isto já aconteceu com os judeus muitas vezes ao longo da história. Então, na hora que surge, por exemplo, a noção de... vocês já ouviram essa expressão? Judeu ortodoxo. Assim como tem o católico praticante. Não é isto? Agora, o que é um judeu ortodoxo?
É um sujeito que cumpre todos os mandamentos, mas ninguém cumpre todos os mandamentos. Todos nós somos humanos e imperfeitos. Antigamente, quando um judeu não cumpria alguns mandamentos, ele esperava que os outros rezassem por ele e desse tudo certo, não era assim? Não havia esta noção de um judeu ortodoxo e um não ortodoxo. Não havia esta divisão no corpo da igreja, no corpo da identidade judaica, como não havia uma divisão similar no corpo da igreja católica. Na hora que você aceita que existem judeus ortodoxos e não ortodoxos, significa que você meteu na sua cabeça que existe uma identidade judaica alheia à tradição judaica como tal. E essa identidade simplesmente não existe. Isso quer dizer que, se você pensar a comunidade judaica só como comunidade cultural, ela não existe. Porque essa tem características diferentes em cada cultura. Tem a cultura russa, a cultura alemã, africana, brasileira, etc, etc, etc. Mas, ou seja, ou existe um vínculo com uma tradição e existe alguma lealdade que é necessário ter, tá certo? Para com as origens da comunidade, ou então ela não existe mais. Do mesmo modo seria o que é o católico não praticante. Antigamente não havia católico praticante, tinha católico, os católicos mais, digamos, bem comportados e mal comportados, mas não todos igualmente católicos. O sujeito que nunca ia na missa, na Idade Média, o sujeito que nunca ia na missa, nunca confessava, nunca comungava, tá certo? Mas tinha sido batizado, ele era tão católico quanto os outros. Não se dizia ter o praticante e o não praticante. Na hora que você aceita que existe o ortodoxo e o não ortodoxo, ou o praticante e o não praticante, você está cortando no corpo da sua identidade comunitária e você está correndo perigo a partir deste momento. O perigo pode levar uma década, duas décadas, um século, 10 séculos para aparecer, mas algum dia te pegam. Tá certo? E quando pegam, não é brincadeira? Então, só, vamos dizer, só para encerrar esta parte, depois de ter mostrado, vamos dizer, as origens nazistas e comunistas da ideologia islâmica, vamos dizer, não preciso reforçar o perigo que isso representa para todos nós. Eu digo, bom, nós não podemos determinar o que os muçulmanos vão fazer, tá certo? Mas nós podemos saber o que nós vamos fazer. E eu sei que não é da minha conta, nunca se deve dar conselho para ninguém, tá certo? Mas não espere de mim que eu passe a mão nas suas cabeças e diga, vocês são maravilhosos, etc, etc. Não é, eu não estou aqui para fazer isso. Se eu puder, gostaria de fazer alguma coisa útil, tá certo? E não simpática. Eu acho que a coisa útil a dizer no momento é que todo este processo ideológico do mundo islâmico é muito consciente, muito determinado, tá certo? Tem planos e ambições de escala mundial mesmo, eles não vão dar moleza a ninguém. E que, se, por exemplo, dentro de uma comunidade cristã, de uma comunidade judaica, nós começamos a dar moleza para eles, eles vão acabar conosco. Então era isso que eu tinha que dizer um momento. Estamos abertos para discussões aqui. Obrigado. Olavo, eu tenho já algumas questões que chegaram aqui. Na verdade, aqui é uma frase para você comentar. É do Márcio Mendes. A terceira grande guerra instalou-se na política, na economia, no social, com destaque na religião. Militarmente, num espaço não medido de tempo, a deflagração total será sentida. Pede o seu comentário da frase. Se é que eu entendi o que você quis dizer, eu acho que você tem razão, sim. Quer dizer, nós já estamos vivendo essa guerra, né? Isso já está instalado. A guerra existe a partir do momento em que um dos personagens envolvidos não aceita de maneira nenhuma a existência do outro.
tal como o outro está. Porque se você tem um plano, vamos dizer, de socialismo mundial, de islamismo mundial, pronto, você já declarou guerra. Quer dizer, você poder realizá-la materialmente ou não, bom, isso depende de você ter um pouco mais de dinheiro, um pouco mais de sorte, um pouco mais de tempo. Tá certo? E às vezes acontece que, estando decidida já a guerra, ela acaba não se realizando. Mas, enquanto não tirarmos essa ideia da cabeça das pessoas, elas vão estar em guerra conosco. E você veja, no momento em que o islamismo oferece uma nova chave totalitária, o que, é que ele faz? Ele absorve em seu favor todos os remanescentes das outras duas ideologias. E que é um fenômeno esquisitíssimo que aí acontece hoje, tá entendendo? Quer dizer, quando a gente vê, por exemplo, pensa bem, e nas passeadas de Nova York você via aquelas feministas mais radicais, tá certo? Marchando ao lado dos piores machistas que tem na face da Terra. Não é isto? E como é possível esta coisas tão contrárias? Fala, bom, elas são contrárias na sua, na expressão de, vamos dizer, de valores determinados pelos quais elas lutam, mas o seu fundo e a sua origem ideológica é exatamente a mesma. Quer dizer, o Islã fica uma boca de funil e tudo vai cair para lá. Tá entendendo? Agora, espero que vocês entendam que quando eu estou falando, vamos dizer, do Islã moderno, revolucionário, eu seria o último a querer, vamos dizer, jogar sobre o Islã tradicional as culpas do Islã revolucionário. Assim, seria tão absurdo quanto jogar sobre os primeiros cristãos as culpas posteriores da Inquisição, etc. Não tem sentido. Não, quer dizer, eu não estou fazendo de maneira alguma um discurso anti-islâmico, seria a última coisa que eu desejaria fazer. Agora, a ideologia revolucionária islâmica, que é uma coisa bem definida e bem caracterizada, nessa aí, essa é perigosa mesmo. Né? E as pessoas já estão em guerra. Eles não vão esperar que a gente perceba isso. Se você não perceber, eles te pegam dormindo. Olá, vou te fazer uma pergunta. Recentemente eu vi um depoimento de uma jornalista da Turquia. E ela chamava atenção que às vezes a gente não percebe que existe uma opção turca do Islã que é muito mais, vamos dizer assim, acessível, amigável, com outro pró-ocidental. Separa um pouco o que você colocou da teocracia e da política. Enfim, ela colocava como uma opção o modelo turco. Bom, mas é o modelo turco, mas ela está pensando em termos de estados, tá certo? E você vê, eu já estou falando com ele em termos de movimento de massa, quer dizer, não existe uma ideologia turca, você está entendendo? Não existe uma doutrina política turca, democrática, por exemplo, que possa se espalhar entre os muçulmanos e neutralizar a influência desse pessoal radical. Não tem isso, tá entendendo? Então, o que ela quer dizer é apenas, bom, os turcos são um pouco mais dialogáveis, tá certo? Mas, quer dizer, esses movimentos de massa, eles não aceitam vazio, você tá entendendo? Quer dizer, a única opção ideológica que o Islã tem hoje é esta. Então, é que nasce ali com esses Said Qutb e outros, né? Quer dizer, eles preencheram um vácuo ideológico. Quer dizer, eu acho errado, por exemplo, a visão que se tem no Ocidente às vezes é muito errada quando se fala de decadência islâmica. Intelectualmente, o Islã jamais decaiu. Nunca. Entendeu? Nós é que paramos de ter notícia. É certo? Mas, por exemplo, tem um livro que eu recomendo, chama Un Islam Iranien, de Henri Colbin. É um grande historiador da filosofia, tá certo? Que dá ideia, vamos dizer, da tradição filosófica iraniana, tal como ela continuava até o momento que ele estava escrevendo aquilo, que era a década de 40, 50, é uma coisa muito impressionante. É quase que o Irã sozinho, ele tem mais e melhores filósofos do que qualquer país da Europa, considerado individualmente. Isso nunca parou. Leiam Said Hossein Nasser, um monstro de filósofo. É verdade que ele foi botado de lá para fora, foi expulso do Irã pelos ayatolás. Mas é que ele é um muçulmano de tipo antigo, um muçulmano tradicional. E os caras vêm com a ideologia revolucionária, então não tinha lugar para ele. Lava, uma pergunta breve aqui, mas... onde se insere o terrorismo nesta organização, entre aspas? Bom,
O terrorismo é exatamente o que estava no Kalmanheim, né? O terrorismo serve sobretudo para duas coisas. A primeira é exatamente essa que diz Mannheim, que é desorganizar a sociedade, fazer com que as pessoas se sintam desamparadas. Você veja, quando você, no Rio de Janeiro, por exemplo, quando você vê assalto para tudo quanto é lado, narcotráfico, etc., etc., você fica com raiva de quem? Dos traficantes? Eu nunca vi ninguém com raiva dos traficantes. Você fica com raiva do governo. Não é assim? Isto, então, isto é a estratégia do grupo nazista, como diz o Mannheim. Você se sente desamparado pelo seu grupo, você fica com raiva do grupo e se afasta dele. E é aí que eles te pegam mesmo. Tá certo? Então, o terrorismo é, sobretudo, esta arma psicológica para fazer você ficar com raiva do seu governo. Nós vimos o que aconteceu na Espanha. O pessoal ficou com mais raiva do Aznar do que de quem jogou a bomba. Está compreendendo? Então, isto é uma coisa. Outra coisa é aquele negócio da guerra assimétrica que eu tentei explicar, não, que eu mencionei no artigo da Folha, porque jornalismo hoje é o seguinte, o tamanho dos artigos diminui cada vez mais, né? Diminuindo, tem um artigo, jornalismo minimalista. É. Então, só dá para você dizer as coisas, mas não dá para você provar nada. A prova fica... Bom, quem quiser a prova, vai lá em casa, eu te explico o resto, né? Tem que dar o endereço do cara, né? Então... Essa coisa da guerra assimétrica, né, é um conceito que foi desenvolvido, sobretudo, pela KGB, muito antigamente, mas que a KGB mesmo nunca conseguiu usar de maneira plena. Só ele vem sendo usado agora. Na guerra assimétrica, você não julga os dois lados pelos mesmos critérios. E eles, de certo modo, não fazem a guerra no mesmo campo. Um está lutando aqui, o outro está lutando no outro plano. Quer dizer, os exércitos não se encontram. Tá, né? Então, por exemplo, no caso dessas... Se você pega... O que se publica, por exemplo, contra Israel, Israel é sempre cobrado e exigido em nome de certos compromissos morais, jurídicos, etc., etc., que o governo israelense tem. O outro lado não é cobrado por quê? Porque não tem compromisso nenhum. Então, um lado pode tudo, o outro não pode nada. Agora, o lado que pode tudo, ele ainda pode fazer chantagem emocional com o outro, chantagem moral com o outro. Isso foi muito bem aplicado no tempo da Guerra da Argélia. Talvez foi o primeiro laboratório. Né? Tem esse livro do Jacques Beau, que é um estrategista suíço, chama A Guerra Assimétrica ou A Derrota do Vencedor. E ele mostra que na Guerra da Argélia, o pessoal da Frente Nacional de Libertação fazia tudo, fazia narcotráfico, assassinato em massa, tomava dinheiro do povo, usava prostituição, mas fazia o diabo, era, assim, era um inferno aquilo. Mas se um sargento francês deu umas bofetadas num prisioneiro argelino, aquilo era denunciado na mídia do mundo inteiro, tortura, sabe? Então, o julgamento, a mídia é diferente. Esse aqui pode fazer tudo, o outro não pode fazer nada. Por quê? Porque o outro assume compromissos legais. Não é, nós assumimos nenhum, nós estamos livres. Então, um lado fica acima do bem e do mal. Então, você veja agora, eu também escrevi sobre isso, escrevi no Globo. Então, olha, os americanos, o que eles fazem com os prisioneiros iraquianos? Eles tiram a roupa deles, fazem umas piadas de mau gosto, humilham o sujeito, não é isso? E os iraquianos, o que fazem? Esfola, queima vivo, corta o pescoço. Tá certo? E por que o pessoal fica mais indignado com o que o americano fez? Bom, você tem de fato, são dois delitos. Tá certo? Mas não são a mesma coisa, não tem a mesma gravidade. Não é isso? Então por que o delito menos grave causa mais escândalo? Porque quem o cometeu está comprometido moralmente, ele tem compromisso, ele é uma democracia, ele é um Estado constituído, etc. E o outro? Ah, nós já somos bandidos mesmo, nós temos direito a tudo. E é por isso que o povo também não fica com raiva do assaltante, do sequestrador, do narcotraficante, mas fica com raiva da Rosinha Garotinho. Então, eu jamais seria capaz de ficar com raiva da Rosinha Garotinho. Porque para ser objeto de uma emoção humana, a pessoa precisa, em primeiro lugar, existir. Não é isso? Ela não cumpre essa condição, fala... Eu não consigo ter raiva, nem nada. É a pessoa que está lá. Agora, eu dos traficantes e bandidos tenho raiva sim.
Agora, quando você começa a ficar com raiva do verdadeiro agressor, para ter raiva dele, você precisa ter uma certa coragem. Santo Tomás de Aquino diz o seguinte, que a única diferença entre a raiva e o medo, ele diz que são, raiva e medo são a mesma emoção. Só que se você mede o adversário e ele é mais fraco, você fica com raiva. Se ele é mais forte, você fica com medo. Olavo, tem um comentário aqui, está aqui identificado, da Viviane Ravetti. Ela primeiro diz que o senhor pode ser muito útil para o povo judeu e para toda a humanidade, divulgando suas ideias na grande mídia brasileira, TV, jornais, etc. E ela termina com uma pergunta. Por que os governos não muçulmanos não se preocupam com a ideia dos muçulmanos dominarem todo o mundo? Na verdade, eu acho que a grande pergunta para as próximas décadas, eu não sei a resposta dessa pergunta, você vê que existe um remanescente de movimentos de massa, tanto comunistas quanto nazistas, você soma tudo o que era anti-ocidental, e que por isso mesmo é também por tabela é anti-judaico, tudo isso se reúne quando é numa ideologia que hoje se chama nacional-bolchevismo. O teórico nacional-bolchevismo é um filósofo russo chamado Alexandre Dugin. Ele pegou, ele fez assim uma... Mas a desgraça pouco é bobagem, você está entendendo? Para que só comunismo? Tá, não, já junta com o nazismo, já junta com tudo uma vez, tá entendendo? E ele fez esse negócio, e note bem, no começo parecia loucura. Mas a hora que eu vi aquela passeata em Nova York, todo mundo junto, eu falei, pô, louco não é o Dugin, louco sou eu que não entendi que esse negócio ia acontecer mesmo, tá entendendo? Existe esse movimento, que é meio socialista, meio nazista, menos que é anti-americano, anti-ocidental. E, por outro lado, tem o movimento islâmico. Um está achando que vai usar o outro está achando que vai usar o um. É? Esta é a pergunta para as próximas décadas. Quer dizer, quem vai se utilizar de quem? Cada um está esperando que vai usar o outro. É, né? Se alguém aqui souber a solução disso, e souber quem vai ganhar essa parada, porque... Existe uma aliança tática no momento. Tática até, até estratégica, de longo prazo, mas... Mais dia, menos dia, isso vai rachar. Mas eles só vão brigar entre nós depois deles acabarem conosco. Então, na verdade, não teremos que resolver esse problema, nós não estaremos mais aqui. Lavo, tem uma pergunta provocadora aqui para você. Não estou conseguindo ver o nome, mas... como você comentaria o capitalismo ocidental? Tua posição. Ah, como? Não é o capitalismo, é o capitulacionismo. Capitulacionismo. Eu interpreto, em primeiro lugar, que ele não é bem um capitulacionismo. Esse negócio está cheio de gente que está trabalhando para o lado de lá. Não tem capitulacionismo, tem traição. Tem sujeito vendido, isso tem. Agora, essas coisas, vamos dizer, eu estou dizendo isso não porque eu saiba caso por caso, ó, fulano de tal, tem uma conexão com não sei o quê. Com relação à situação presente, não sei, mas eu estudei a história do passado. Então você veja, por exemplo, nos Estados Unidos, houve aquele forrobodó nos anos 50, porque o tal do Joe McCarthy disse que havia 57 agentes soviéticos no governo americano. E todo mundo diz, ah, caças bruxas, etc, etc. Bom, depois que acabou a União Soviética e se abriu os arquivos de Moscou, se descobriu quantos agentes havia mesmo. Tem mais de 300. Está entendendo? Então, muita gente que se fez de ofendido com aquilo, na verdade, não era ofendido. O próprio sujeito que estava denunciando a caça às bruxas era um agente soviético. Hoje, isso está esclarecido definitivamente, não é... No Brasil, não, porque nada do que se... Nos últimos 12 anos, 12 ou 13 anos, o que se os historiadores descobriam nos arquivos de Moscou é assim, montanhas e montanhas e montanhas de fatos. E o que tem saído sobre isso no mundo é muita coisa. No Brasil não saiu nada até agora. E ninguém sabe de coisa nenhuma. Né? Outro dia, por exemplo, eu disse isso para a pessoa, porque tem 40 livros que mostram, livros que incluem, dão facsímiles de todos os documentos e tal.
pessoa disse, você está defendendo o John McCarthy? Ai, que horror! Eu falei, mas como defendendo? Não se trata disso, é um negócio de história, já foi, quer dizer, não posso tomar, primeiro, não posso tomar partido numa briga que já acabou quando eu tinha 5 anos de idade, não é isso, né? É assim, estou dizendo, olha, o cara disse que tinha 57, ele na verdade não sabia de nada, o McCarthy não sabia de nada, ele acertou por, como é que se diz, no escuro. Você vê que pela sucessão de burrada que ele fez, ele não estava sabendo, alguém assoprou a coisa para ele, e ele já, querendo fazer sucesso, sobe na tribuna da Câmara e mete a boca no trombone, tá certo? Mas ele não sabia, não tinha realmente prova de nada, entendeu? Então, quem não tem prova, se você tem uma denúncia de um crime e não tem prova, e não tem uma coisa certa, o que você faz? Você sai gritando? Não, você vai investigar, não é isso? Ele não investigou nada, já fez aquela barulheira toda na hora e se deu muito mal, é claro que tinha que se dar muito mal. E desmoralizou a sua própria causa, está compreendendo? Mas o fato é que os camaradas, os agentes da KGB estavam lá mesmo, estavam, e hoje a gente sabe os nomes de todos eles. Vocês descobriram coisas absolutamente assombrosas nos últimos 10 anos. O público brasileiro ignora tudo isso. Existem uns 200 livros sobre isso, importantíssimos, que estão no mundo inteiro, estão dando um bafafá. Aqui não. Então eu não vejo muito capitulacionismo, porque por analogia, tá certo? Esse pessoal que quer muito apaziguar, quer passar a mão na cabeça de terrorista, eles não são apaziguadores, não. Eles estão do lado de lá mesmo. Eu quando li, por exemplo, essa notícia desses deputados que queriam o Tribunal Penal Internacional caçando lá o governo de Israel, você vai dizer, ah, isso é capitulacionismo? Eu falei, é nada, pô, não me engana. Daqui uns anos você abre um arquivo, aparece, ah, esse cara ele era mesmo do Al-Qaeda, está aqui, ou então recebeu uma grana. Eu não tenho provas disso, estou falando por analogia apenas, entendeu? E como isso já aconteceu muitas vezes ao longo do século XX, eu suponho que esteja acontecendo de novo. Ah, e tem um outro lado, existe um sujeito chamado Jack Wheeler, é um escritor americano. Ele se faz a pergunta, por que tantos de nós, tanto nos Estados Unidos, quanto em Israel, por que a gente sempre vive cedendo a esses caras? Por que a gente quase pede perdão a eles, deles baterem na gente, entendeu? Então ele disse, quer saber, vou contar uma história. No Amazonas, no Brasil, tem uma tribo de índios, quando nasce um bebê, né, a mãe, a primeira coisa que ela faz, ela coloca o bebê no chão e começa a chorar e dizer como o bebê dela é feio. Por que Deus mandou um bebê tão horroroso? Ela faz isso para quê? Para acalmar os demônios. Para os demônios ficarem com inveja, tá entendendo? E ele diz, olha, as classes intelectuais, as classes dominantes do Ocidente, elas cedem perante esse tipo de chantagem por este mecanismo primitivo de medo do invejoso. Veja, que coisa interessante. Ele não fala que o mecanismo básico é inveja, não, é o contrário. É o medo da inveja, é o medo do mal olhado. Então você vê um sujeito falando mal de você, falando coisas horríveis, sendo injusto pra caramba. Você sabe que é injusto, mas você teme que aquela raiva que ele tenha de você te faça mal psicologicamente. E daí você pergunta, o que você quer, meu filho? Te dou tudo. É a base também da síndrome de Estocolmo, é isso, né? O medo do mal olhado. Então fala, faz o seguinte, você acredita em natural ou acredita em macumba? Você escolhe. Está entendendo? E eu acho que Deus está do teu lado, tu não tem que temer nada. Se você é cristão, você é judeu, você está defendido, não tem esse problema. Agora, se você é cristão ou judeu assim, nas terças, quintas, né? Terça, quinta e sábado, e é outra coisa, tá certo? Nos outros dias, você vai ficar com aquela dúvida, mas e se a raiva que o cara tem de mim atrair os demônios, me pegar, etc, etc? E tudo isso é um raciocínio meio subconsciente. Claro que conscientemente ninguém aceita isso, mas a nossa alma tem muitas camadas, né? Então, esse tipo de sentimento maligno que esses caras têm, eles nos derrubam às vezes. Então, você tem dois tipos. Você tem os traidores e tem os caras que estão com medo do mal olhado. Deve ter outras explicações também, mas por enquanto foi essa que deu para arrumar. Flávio, tem várias perguntas, eu vou juntar num bloco aqui, que pedem que você comente um pouco a situação atual do conflito no Oriente Médio, Israel, os palestinos, e qual a solução, segundo o teu ponto de vista? Olha,
Sempre que você tem assim, vamos dizer, uma situação política determinada, e as pessoas querem que a gente tome uma posição, eu falo, é difícil tomar uma posição. Primeiro, porque os termos com que as questões chegam ao debate público nunca correspondem ao que está verdadeiramente em jogo. Se você perguntar, por exemplo, ah, você é a favor do Estado palestino, ou é a favor de matar todos eles, botar todos eles para fora, a gente tem que responder, eu sou, claro que sou a favor do Estado palestino, eu não mato criancinha, não como criancinha, não bebo sangue, então eu também quero que eles tenham uma chance, etc, etc. Agora, eu cá entre nós, eu não acredito que esse seja o problema. Eu acho que tudo isso é pretexto. A partir da hora que você tem uma estratégia, vamos dizer, mundial, em que você vê conexões de organizações terroristas, que começa lá na Sibéria, passa pelo Oriente Médio e vai terminar aqui no Paraguai, eu falo, é claro que esse negócio de Estado palestino é um pretexto. Se não for isso, será outra coisa. Sempre haverá algo pelo qual eles vão culpar todo mundo e tentar fazer os outros sentir, como é que se diz? Sabe, essa inoculação de culpas e a inoculação do sentimento maligno, sempre terá um meio de fazer isso. Se você não os satisfaz, eles ficam cada vez mais revoltados. Se satisfaz, eles querem outra coisa. Portanto, assim, correr o bicho pega, se ficar o bicho come. É com isso que nós temos que aprender a lidar. Então, você é a favor do Estado palestino ou contra? Eu não sei. Eu não estou interessado. Eu estou interessado no que vocês estão fazendo aí. Com relação a isso, você faz do jeito que você quiser. Agora, veja, o sujeito que articula o debate, você pensa assim, se tem uma luta de boxe, né? Tem aqui, sei lá, o famoso clássico, Cassius Clay contra Evander Holyfield. Qualquer um deles pode ganhar, não é verdade? Mas, o seguinte, a firma que promoveu a luta vai ganhar de qualquer maneira, né? Então, é o seguinte, quem montou o debate? Quem equacionou os problemas, tá entendendo? Quem escolheu o candidato, quem escolheu as alternativas e está me formulando o problema. Esse é que é o gostosão por trás do negócio. Então, todo o equacionamento que nós vemos na mídia hoje é como se fosse realmente um problema de povo palestino. Agora, você para pensar, quantos países islâmicos existem? Qual é a extensão territorial deles? É imensa. E lá dentro, pô, não tem um pedacinho para dar para os palestinos? Eu, se eu fosse o governo brasileiro, eu diria, bom, cedia um pedaço da Amazônia, que só tem macaco e tatu-bola, tá entendendo? Dizia, vem tudo para cá, receberam você de braços abertos. Não é isso? Agora, tem lá um pedacinho assim, chamado de Israel, tá entendendo? Por que eles querem o pedaço justamente ali? Se não estavam lá, historicamente está comprovado que 100 ou 200 anos atrás não tinha palestino nenhum ali, isso nunca existiu. Bom, agora estão lá e precisam de um espaço. Eu digo, tá certo, a gente tem que quebrar o galho deles. Tudo bem. Mas existem tantas alternativas e tantas soluções para isso. Quer dizer, por que que insiste neste ponto? É porque é um problema estratégico. E eu acredito assim no Ion Mihai Pacepa, quando diz o seguinte, olha, esse tal de Arafat, esse cara não é islâmico, coisa nenhuma, esse cara é um comunista, fui eu que treinei ele, ele tem uma estratégia, ele pensa como comunista. Pensa como, vamos dizer, tipo comunista profissional. Né? Existe eu vou recomendar um livro, outro livro para vocês, eu acabei não falando disso. Eu comecei a falar da história do judeu anti-judeu, né? Tem um livro absolutamente indispensável, chama-se To Eliminate the Opiate, quer dizer, eliminar o opiáceo, né? Escrito pelo rabino Marvin Antelman. E é a história da progressiva ruptura que vai acontecendo dentro da comunidade judaica a partir do surgimento de certas seitas gnósticas no século XVII, que vão entrar vão ser antepassadas dos movimentos revolucionário de massa do século XIX e XX. Tá certo? E quando você vê a facilidade com que indivíduos de origem judaica vão entrando nesse negócio e acabam trabalhando contra o próprio povo judeu, uns de sacanagem, outros que não percebem, olha, é de arrepiar os cabelos. Tá, né? Então, como é a origem de um Trotsky? Como chega a acontecer um fenômeno Trotsky que nunca houve ao longo da história? Não é isso? Da onde surgem esses camaradas? É porque deu na cabeça? Não.
Isso aí foi se formando, vamos dizer, como aconteceu dentro da Igreja Católica, mas mesma coisa. O pessoal fala de crise da Igreja Católica, eu acho, até onde eu estudei, eu acho que o judaísmo está numa crise muito pior. Ele está muito mais ameaçado e tem muito mais antagonismo interno do que você tem na igreja, no cristianismo. Eu acho que a situação não é nada invejável e não é para brincar, não. Você vê um sujeito como Noam Chomsky, eu garanto que uma boa parte da comunidade judaica, lá de Nova York, ainda recebe o cara, ela é um dos nossos, senta aqui no colo e tal. Não, ele só quer que, sei lá, acabe o Estado de Israel, mata todo mundo, põe todo mundo para fora, mas se tirando isso, é boa gente. Entendeu? Como é que pode? Está entendendo? E essa coisa, vamos dizer, de carregar o traidor no colo, é coisa que só dois povos fazem isso tão bem, americano e judeu. Estou especialista em fazer isso. Quer dizer, alimentar o seu próprio assassino, o seu próprio inimigo, falando, cuidado com isso, pode chegar até um certo ponto. Claro, a gente fala, todo mundo é humano, senão aí não quer briga, mas calma lá. Agora não é mais brincadeira, né? Você fez tanto crime em nome dela, que é um negócio incrível, né? Porque você veja, a Revolução Francesa, que vem em nome da tolerância, né? Ela, assim, nas primeiras semanas já matou 200 mil pessoas. A Inquisição Espanhola, que não foi nenhum doce de coco, o total de vítimas da Inquisição Espanhola são 20 mil pessoas em 4 séculos. Né? E a Revolução Francesa já faz 10 vezes isso em algumas semanas. Então, isso é tolerância. Quer dizer, eu tenho medo dessas coisas. Né? Lembra aquele negócio? Existe o que é a estratégia real e existe a ideologia, que é o discurso pretextual. Quando nós dizemos que o mundo, por exemplo, tem progredido no sentido da liberdade, eu digo, não, o mundo tem usado um discurso mais liberal, quer dizer, nós, no plano das ideias, da ideologia, então nós reconhecemos certos valores democráticos, etc. Mas não quer dizer que isso seja a realidade do que se faz. Agora, se a pessoa toma a análise ideológica como se fosse a análise da estrutura política, fala, muito bem. Eu digo, bom, tolerância, você diz aonde? A tolerância na esfera ideológica, nós vamos pregar a tolerância e nós vamos matar todos os intolerantes? É? Mano, a gente vê isso. Né? Leiam esse livro aqui. Esse rabino vai dizer a mesma coisa, os caras estão matando a gente, porque eles acham que nós somos intolerantes. Então, por falar em Israel, esta semana estamos comemorando 10 anos do famoso massacre de Jenin. Que é outra coisa que foi denunciada no mundo inteiro. Né? Ah, os israelenses massacraram lá um bando de palestinos desarmados, coitadinhos, etc, etc, etc. E ficou esse zum-zum na mídia do mundo inteiro um tempão. Até que foi a comissão da ONU, vocês não vão dizer que a ONU é pró-Israel, né? Foi a comissão da ONU lá e deu que todos os cadáveres palestinos estavam tudo armados, era tudo guerrilheiro. E no combate morreram 52 combatentes palestinos e 23 israelenses. Então foi um combate como qualquer outro, no qual os palestinos, como sempre, levaram a pior. Porque essa gente, para fazer guerra, não é de nada. Eles são bons para se estourar assim mesmo no supermercado e fazer um monte de velhinho e criança voar. Na hora, tá certo? Do pega para capar, tá certo? Eles não são de nada, tá certo? Napoleão, quando tinha um soldado incompetente, ele já dizia: isso aí é que nem um árabe, tá entendendo? Então. Esse pessoal na guerra não é de nada, tá entendendo? Mas já foram, em outras épocas já foram, mas agora não é nada. Então por que recorre? É terrorismo, homem-bomba e sobretudo ó, muito blá blá blá. Né? E eu lembro que na época tinha um sujeito daquela revista Caros Amigos, que eu chamava de Caros Umbigos, porque era uma autoexibição de nós, como nós somos lindos, maravilhosos, etc. Então um cara, um sujeito da Caros Umbigos, eu nem lembro o nome do desgraçado, ele dizia, eu sou testemunha ocular do massacre de Jenin, eu vi lá as mulheres e crianças, etc, etc. Quando a comissão chegou lá, não tinha mulher nenhuma, tinha criança nenhuma, só tinha 23 guerrilheiros, não, 52 guerrilheiros palestinos. Né? Mas o cara foi testemunha ocular. Né? Você pensa que ele pediu desculpa? Mas nunca. Esse pessoal, quando é pego numa mentira, eles inventam uma mentira pior. É sempre assim. E você vê com o que estão preocupados. Né? Quer dizer, não é urgente, não é obrigação da presidência da República, né,
lutar contra este morticínio de brasileiros. A dona Dilma não tem nada a ver com isso, isso é questão dos estados, né? Agora, enquanto isso, você veja, está correndo lá um projeto de lei que tem que ter ensino islâmico nas escolas para eliminar esta imagem maligna que o pessoal tem dos muçulmanos. Todo mundo pensa que o muçulmano é terrorista, não é, não tem nenhum terrorista muçulmano, absolutamente. É isso. Então, como para não ficar com uma imagem feita, tem que ter ensino islâmico nas escolas. Agora, primeira coisa, existe alguma perseguição anti-islâmica no Brasil? Alguém deu uma porrada em algum muçulmano? Alguém cuspiu na cara de um muçulmano nos últimos 10 ou 20 ou 30 anos, chamando o cara de terrorista? Não, não tem, ninguém fez nada. Então, não há risco nenhum para os muçulmanos. Com isto, o governo federal se preocupa. Com isto, a nossa Câmara de Deputados e Senado se preocupa. Assim como se preocupa com a violência contra o homossexual, porque mataram 100 homossexuais, no meio de 50 mil brasileiros, tinha 100 homossexuais, então tem que proteger os homossexuais. Então agora tem que proteger os muçulmanos, porque parece que estão sendo perseguidos, coitadinho. Agora, os 50 mil brasileiros que são assassinados todo ano, isso não é problema do governo federal. Agora, o que vocês querem que eu comente? Como é, em que linguagem vocês querem que eu comente uma porra dessas? Outra coisa que eu queria assinalar para vocês é que procurasse no YouTube um documentário chamado Obama and Israel. É uma das coisas mais impressionantes que eu vi na minha vida. Porque os Estados Unidos construíram uma excelente relação com Israel ao longo de mais de meio século de colaboração e alianças, e Israel é tido como o mais firme aliado dos Estados Unidos e vice-versa. E o Obama, ele tem gratuitamente conseguido destruir isso, vamos dizer, pelos pretextos mais fúteis e das maneiras mais escandalosas que vocês podem imaginar. Uma delas foi assim: a última vez que veio aqui o Benjamin Netanyahu, ele veio sem assessores, porque era uma conversa reservada entre ele e o Obama, e os camaradas simplesmente o deixaram procurando o Obama pela Casa Branca durante uma hora e meia. Quer dizer, o homem lá que nem um palhaço, andando para cima e para baixo. Quer dizer, isso é uma ofensa monstruosa, né? E depois disso, o Obama começou a fazer exigências absolutamente inaceitáveis. Eu sei que o Netanyahu saiu daqui com a mão à frente e outra atrás, totalmente humilhado, recriando uma situação internacional absolutamente desnecessária. Mas assistam lá que vocês vão ver que é um negócio absolutamente sistemático da parte do Obama. Quer dizer, o Obama está mesmo do lado dos inimigos de Israel. Ele aceita e quer a destruição completa de Israel, que está no programa do Irã e da Fraternidade Islâmica, etc, etc. Até outro dia tem um importante líder egípcio dizendo: não, nós não queremos apenas a derrota de Israel, nós queremos a sua destruição completa. Nós queremos instalar em Jerusalém a capital do Egito. Quer dizer, uma declaração mais explícita de agressão imperialista não poderia haver. E o Obama está lá dando corda para os caras. Agora o negócio complicou pelo seguinte: o Obama está dando força para esse pessoal da Fraternidade Islâmica, que é barbaramente anti-americano. Ele está promovendo a ascensão desses caras ao poder em todo o Oriente Médio. E só que na Síria o negócio complicou, porque a resistência do governo, né, lá foi um pouco mais violenta do que em outros lugares. O Hafez Assad não está afim de dar moleza para ninguém. Então desencadeou lá uma matança. Então, quer dizer, isso é briga de Beelzebub com Satanás, evidentemente. Só que, né, O governo americano está do lado da Fraternidade Islâmica. E a Rússia está do lado do Assad. E acabam de mandar para a Síria um monte desses helicópteros de batalha, como é que vai permitir o cara fazer um morticínio extraordinário? Então, evidentemente, a guerra vai escalar. E o Putin já avisou, falou: olha, se você não conseguir controlar essa merda em 6 dias, vai haver guerra. Quer dizer, o quê? A Rússia vai ocupar a Síria. Né? Enquanto isso, né, está o governo americano tentando alisar os dois lados. Quer dizer, alisa a Fraternidade Islâmica e está alisando a Rússia também, porque o governo americano também acaba de comprar um monte de helicópteros da mesma fábrica russa que está mandando helicópteros para a Síria. Tá certo? Então, quando vem a notícia, olha, a Rússia está enchendo lá de helicópteros e outras armas, né?
A Hillary Clinton ficou sem saber o que fazer, estava perplexa, coitadinha. Fala, mas como está perplexa? Quem não sabe que a Rússia vai fazer isso, porra? Né? Pois o Irã está apoiando o cara da Síria, né? E a Rússia também. Por falar nisso, esses dias houve aqui uma conferência do general Yon Mihai Pachepa, que era o chefe da KGB na Romênia, na espionagem romena. Então, a KGB, ela, para atuar no Terceiro Mundo, ela não atuava diretamente, ela usava os serviços secretos dos países satélites, como, por exemplo, no Brasil, era o serviço secreto da Tchecoslováquia. Você não tinha agentes russos, era só agente da Tchecoslováquia que ia para o Brasil, entre os quais o Ladislau Bittmann, que escreveu aquele livro importantíssimo, The KGB and Soviet Disinformation, onde conta a história de que, em 1964, a KGB tinha, na sua folha de pagamentos, uma centena ou mais de jornalistas brasileiros. Até hoje os caras estão completamente anônimos, porque ninguém, né, a Comissão da Verdade e outros, né, investigadores não querem saber isso aí. Então, do mesmo modo, no Oriente Médio, o país que era delegado para atuar lá era a Romênia. Então, e na época, o Serviço Secreto Romênio era comandado por esse general, Ion Mihai Pachepa. E o Pachepa, ele conta, por exemplo, que a figura do Yasser Arafat foi inteiramente uma criação dele. Ele falou, nós criamos o Arafat, nós o educamos, nós o preparamos, nós o doutrinamos, e ele era agente nosso o tempo todo, né? Então, para você ver que esse negócio da Revolução Islâmica também não é um produto autóctone, porque existe uma ruptura clara na história islâmica. Tem gente que, vamos dizer, os historiadores muito metidos, pessoas que querem ver as coisas só do ponto de vista religioso, então eles veem essa coisa toda da invasão islâmica, do terrorismo islâmico, e começam a tentar explicar isso por coisas que aconteceram no século 8 ou 9, quer dizer, remonta às origens do Islã, dizendo, não, o Islã tem uma tradição belicosa, etc, etc. Eu digo, escuta, sempre que alguém explica uma coisa de hoje para um negócio que aconteceu 15 séculos atrás, o senhor está sempre bêbado, sempre. É? Quer dizer, é analogia. Se os caras eram violentos do século 7 ou 8, e hoje também são, não quer dizer que haja uma linha de continuidade entre uma coisa e outra. Por quê? Durante dois ou três séculos, o Islã ficou quietinho, ficou de joelhos perante o Ocidente. Né? De repente, a partir dos anos 20 e 30, começa esta pregação revolucionária que desencadeia a situação atual. Então, não há linha de continuidade entre uma coisa e outra. Né? E mesmo os melhores analistas, né, como, por exemplo, Joel Richardson, né, o cara que escreveu aqui, ele escreveu o The Islamic Antichrist e agora escreveu The Mideast Beast, daqui a pouco eu vou falar a respeito, sempre vem com essa história. Quer dizer, são pessoas que não têm uma criteriologia. Para você escrever história, não basta você saber os fatos, meu filho. Você precisa ter uma armadura de conceitos e de ferramentas explicativas que lhe permitam, né, dar o sentido racional do que você está explicando. Certo? Não é só você contar fatos e começar a fazer analogias. Ah, aconteceu uma coisa parecida no século XII, no século XI. Né? No Brasil também tem muito disso. Tem gente que explica a situação atual. Você veja, os nossos amigos liberais, eles falam, não, tudo o que está acontecendo agora é por causa da contra-reforma, por causa do Concílio de Trento. Eu digo, pô, vocês estão bêbados, vocês não têm a menor ideia do que é ciência histórica. É? Quer dizer, e pior, os liberais são discípulos do Ludwig von Mises, que era um sujeito que tinha uma visão muito clara dos processos reais da ação humana. Mas eles leem o Mises e não entendem, né? Então começa a procurar causas históricas profundíssimas de longo prazo, sem explicar, meu filho, qual é o processo real pelo qual a sua suposta causa chegou no efeito. Porque não é se é causa e efeito, não, tem a causa, tem o meio, tem a de causa intermediária, elos, né, que chegam até o efeito. Então, se você tem uma causa aqui, depois pula três séculos, dá um efeito, olha, está faltando alguma coisa no meio, porra. As ideias, por exemplo, elas não agem por si mesmas. As ideias, elas agem quando elas entram na cabeça de um ser humano e o ser humano decide agir em nome delas. E note bem, o simples fato do sujeito estar convencido de uma ideia não faz que ele comece a agir em nome dela. Ainda precisa outros fatores. Então, a história tem que ser a reconstituição do processo real, com todos os seus detalhes concretos,
não é fazer analogia entre coisas que estão separadas por vários séculos. É, então, o Ion Mihai Pachepa, ele foi testemunha pessoal de que a emergência desse Estado revolucionário no Islã não foi uma coisa autóctone e não deriva das supostas tradições belicosas do Islã de 10 séculos atrás. Foi coisa da União Soviética, foi ação concreta de agentes soviéticos colocados lá para montar a situação, pô. É claro que o agente ele tem que aproveitar os elementos que já estão presentes na cultura local, mas não são esses elementos que provocam a situação, né? Eles são apenas instrumentos, são ocasiões de que o cara se serve, né? Então, por exemplo, todo mundo sabe que no Brasil existe um anti-americanismo latente, né? Mas nunca deu uma guerra, né? Então, para que este estado de anti-americanismo latente se transforme numa guerra, precisa uma ação humana, quer dizer, um agente concreto que vai lá e monte uma estratégia, uma tática para transformar uma mera hostilidade teórica ou psicológica numa ação efetiva. Então, aí o Pachepa, esta semana, você procura no AIM, Accuracy in Media, o site, né, maravilhoso do meu amigo Cliff Kincaid, um dos caras mais bem informados desse país. E ele levou lá o general Pachepa, que foi um desertor, ele era o chefe da KGB, ele desertou, né, veio para o Ocidente e contou a merda toda. Né, escreveu vários livros importantes, escreve sempre artigo, está sempre dando conferência. E ele diz o seguinte, ele diz, o que está se passando nos Estados Unidos foi o mesmo processo pelo qual se implantou o comunismo, sem dar um tiro na Europa Oriental. Então, ele não é um amador, não é alguém que chegou, não é um teórico da conspiração. É alguém que conhece as coisas nos seus detalhes concretos. Tá certo? E ele está convencido de que Obama é realmente marxista. Eu também estou convencido. Por que eu estou convencido disso? Por analogia? Porque umas coisas que ele diz parecem marxista? Não, porque a gente estudou a biografia dele. E viu que durante toda a sua carreira ele só esteve associado com o revolucionário comunista o tempo todo. A turma inteira dele vem disso aí. Agora, pior. Esta semana apareceu, né, a carteirinha de inscrição e os recibos de contribuições dele ao Partido Socialista, que a Casa Branca negava, o Partido Democrata negava, a mídia elegante inteira negava, dizendo, não, isso é teoria da conspiração. Agora apareceu os documentos. Alguém noticiou? Nada. Presta atenção, coisas que não foram noticiadas. Essa foi uma delas. Segundo, os 43 processos que a Igreja Católica está movendo contra o governo, que é o maior assédio judicial que o governo americano já sofreu ao longo da sua história, também não foi noticiado. As manifestações que aconteceram aqui em 164 cidades contra o Obamacare, contra o plano de saúde do Obama, nada disso foi noticiado. Como é possível? É possível pelo seguinte, eu explico para vocês. A grande mídia hoje só tem duas funções. A primeira é censura, a segunda é controle social. Ela não tem mais nada a ver com investigação de fatos e divulgação de informações. Presta atenção, eu não estou falando que a mídia está distorcendo. Ela não está distorcendo, ela está cumprindo a sua função. A sua função é censura e controle social. Se você quer informação, meu filho, vai ter que procurar na internet, vai ter que procurar em fonte direta, vai ter que perguntar para as pessoas, vai ter que ler livros. Grande mídia não é para acreditar em uma só palavra, não é para usar nem como referência, é para esquecer o que eles estão dizendo. Você só pode acompanhar para ver qual é a forma que a manipulação está tomando. Quer dizer, é uma coisa que só deve ser lida por profissionais, por estudiosos da coisa. O cidadão comum, se quer informação, não vá no Estadão, não vá na Folha, não vá no Globo, sobretudo não vá na Rede Globo, daqui a pouco eu vou comentar algo da Rede Globo, não vá no New York Times, não vá na CNN, procure fontes diretas, o mais próximo possível dos personagens envolvidos na trama. Procure documentos, procure depoimentos diretos, e assim, não confie na grande mídia em nada. Então, note bem, que aqui, mesmo aqui nos Estados Unidos, as pessoas não perceberam isso. Elas ainda estão falando que existe um viés esquerdista. Não, viés esquerdista existia 20 anos atrás, meu filho, né? Então, quer dizer, a mídia tinha a sua função normal, mas ela a distorcia, né? Ela a deformava pela introdução de um viés ideológico que selecionava as notícias e dava, como é que se diz, torcia os fatos para dar o sentido que eles queriam. Hoje não é mais isto. Né? Hoje só tem a censura e a engenharia social. Né?
entre outras, ó, procurem este, não é só nos Estados Unidos ou no Brasil. Procurem esse livro aqui, é indispensável. Elizabeth Lévy, Les Maîtres Censeurs, Os Mestres Censores. Você vê como é que o negócio está na França, está até mais bravo do que aqui. É, então, peraí, tem alguém na linha. Alô, quem é? É, meu nome é Débora. Débora, tudo bem? Olha, Débora, eu sugiro o seguinte, você me mande novamente o e-mail, mas mande para o seguinte endereço, olavo@olavodecarvalho.org, olavo@olavodecarvalho.org. Eu sei, mande novamente hoje, mande agora de novo, porque daí eu recebo 700 e-mails por dia. Se eu não estou alertado, às vezes eu me escapo. Eu tenho que ler o seu e-mail primeiro, para depois a gente poder conversar disso aqui no programa, senão eu estou por fora. Só com essa rapidez aqui de 2 ou 3 minutos, você não vai conseguir me explicar o negócio. Então deixa eu ler o seu e-mail primeiro e você volta a me ligar na semana que vem, tá bom? Obrigado, Débora. Não, não estou sabendo de nada. Então por isso que eu tenho que ler o seu e-mail primeiro. Me manda hoje, tá bom? Que eu já fico alertado para buscar o seu e-mail. Obrigado. Então, aqui vocês assistiram aquele filme Gattaca? É um filme que trata de uma sociedade futura onde todo mundo está classificado geneticamente. Ele tem uma estrutura de classe toda determinada geneticamente. Pois olha, o que é que o governo americano agora está tentando implantar esse negócio? Eles descobriram, então eles vão testar os bebês, né, já no ventre das suas mães, para 3.500 deficiências possíveis. Então, você já vai nascer classificado, meu filho. Agora, você imagina, você com esta ficha genética, né? A ficha genética vai ser naturalmente investigada pelos seus futuros empregadores. Ou se você faz um concurso para um emprego público, né? É inevitável que isso aconteça. Basta você testar, basta você ter o resultado do teste, ele vai estar arquivado em algum lugar e alguém vai querer saber daquilo, mas dia menos dia vai saber. Em primeiríssimo lugar, quem? O próprio governo, porra! É? Quer dizer, você faz um concurso lá para ser gari, para ser varredor de rua, tá certo? Numa cidade lá no fundo do Oregon. É? Tá lá, a prefeitura vai solicitar a sua ficha genética. Fala, não, você não pode, porque você tem isso, mas aquilo. Eles não vão dizer isso, mas vão te cortar, vão te boicotar. Então, assista esse filme Gattaca com 2 T's. É um filme muito impressionante. Então, o sistema Gattaca já está sendo implantado aqui pelo governo Obama, meu Deus do céu. Né? Agora, a minha amiga Angélica Portugal me envia aqui uma sinopse de uma nova novela que Salve Jorge, da Rede Globo, em que, né, o herói é um milico. Parece estranho a Globo fazer uma novela que o herói é um milico, mas acontece o seguinte, ele é um milico de novo tipo, inteiramente profissionalizado, obediente à dona Dilma, obediente ao Foro de São Paulo, obediente às Farc, em suma, é um milico modelo. Então, pergunta aqui, Angélica, isso não seria uma tentativa da Globo de introduzir uma cunha, uma divisão, né? Entre 2 gerações de militares, em parte sim, mas acontece o seguinte, a Globo sempre, e a Globo e a esquerda inteira, sempre deu esse duplo tratamento aos militares, tratamento pavloviano, um choque e um queijo. Então você faz o seguinte, através de alguns órgãos de mídia, você acusa os caras do diabo, tudo que chama eles de tudo quanto é nome, vocês são torturadores, assassinos, etc, etc. Ao mesmo tempo, afaga os caras. Toma lá uma verbinha para você comprar umas arminhas. Toma lá uma promoção.
né? Fazer uma homenagem, dar uma medalha, né? Puxar um pouco o saco, né? Então, eles sempre estão fazendo isso há 20 anos, é um choque, um queiro. É claro que tem que ser assim, porque a política do ataque indiscriminado não funciona, né? Já dizia, Nietzsche já dizia, só se vence aquilo que se substitui. Quer dizer, você quer vencer o negócio, precisa botar outro no lugar. Tá certo? Então não adianta só descer o cacete nos milicos. É preciso descer o cacete e abrir uma porta para onde eles possam fugir. Como você faz com o ratinho, você dá um choque aqui e bota o queijo lá. Ele vai para onde você quer, ele vai evitar o choque e correr atrás do queijo. Acontece que há 20 anos, desde o tempo do Fernando Henrique, este é o modo oficial de tratar as Forças Armadas. E pior, as Forças Armadas estão caindo. Tá certo? Estão se deixando manipular como ratinhos de Pavlov, como cães de Pavlov. A gente vê toda hora aí milicada, general, estou trocando beijinhos, etc. Com aqueles mesmos que inventam mil e uma coisa contra as Forças Armadas, que tentam enlamear a reputação dela por tudo quanto é gente. E pior, que querem destruir a carreira de muitos militares. Então, você veja, para a Escola Superior de Guerra, há muitos anos já virou um instrumento dessa política de conciliação entre a esquerda e as Forças Armadas. O seu Quartim de Moraes, a vida do Quartim de Moraes, qual é a grande obra filosófica, entre aspas, do Quartim de Moraes? A esquerda militar no Brasil. O Quartim de Moraes é o cara encarregado, né, de fazer a parte queijo do serviço. Aproximar os milicos e a esquerda revolucionária. Enquanto tem outros encarregados, tá certo, de descer o cacete, de dar o elemento choque da coisa. Então, é sempre assim. Só que agora, vamos dizer, a Globo fez um upgrade. Ela vai fazer uma novela inteira dedicada só a isto. Então, a tática ainda é a mesma, Maria Angélica. Eles sempre fizeram isso, né? Agora, que eles façam isso, falam, bom, esquerdista existe para isso mesmo, né? Essa semana mesmo, que eu publiquei aquele, mandei, não sei se saiu já no Diário do Comércio o artigo, que ele falou, o Antônio Gramsci foi o cara que explicou para, né, a liderança esquerdista que a mentira, o engodo, o fingimento, não são só instrumentos de luta, eles são a própria natureza do processo. O Gramsciano inteiro é isso, é uma sistematização do engodo. E o engodo é o quê? É o processo revolucionário. Então, esse pessoal tem a mentira no sangue, né? A mentira, assim, até na medula dos ossos. E a mentira é o fingimento e, portanto, a língua dupla. É o bilingues valedictus de que fala a Bíblia. Então, sempre que você vê eles acusando alguém de alguma coisa, pode ter certeza que por trás tem outro que está lá oferecendo um presentinho, oferecendo uma propina, alisando o cara, de maneira a que entre, como dizia, a paulada e a cenoura, como dizia Bismarck, né? Quer dizer, você põe a cenoura na frente do muro para ele ir na direção da cenoura e um porrete atrás para bater na bunda dele. Então, ele vai evitar o porrete e ir atrás da cenoura, ele vai fazer exatamente o que você quer. Tá certo? Você já tem cachorro, já treinou um cachorro, você não pode treinar um cachorro só com castigo, você tem que dar um prêmio também. E é assim que se disciplina um cara, assim que se reduz uma pessoa, um grupo humano, à obediência mais canina. Né? E muitos militares, cansados de levar porrada, quando vem um afago, eles devem se sentir aliviados. Né? Porque milico não é de briga, sabe? É. O que milico menos gosta é encrenca. Né? Então, eles querem aposentadoria. Meu filho. Milico hoje é funcionário público. A mentalidade não é mais de guerreiro, se é que algum dia foi. É de funcionário público. Então, é assim, você pergunta para um garotinho de 5 anos, no Brasil, meu filho, o que você quer ser quando crescer? Ele responde, aposentado. Então, é o sonho dourado de todo brasileiro. Muitos milicos, não digo todos, porque ainda tem gente de valor lá dentro. Né? Já caíram nessa. O sonho deles é a aposentadoria. E enquanto estiver na carreira, não quer encrenca, não quer problema. Então, é isso. As pessoas vão aceitando tudo. O que vem das altas esferas. É uma coisa de uma subserviência como nunca se viu no mundo. Porque no Brasil não tem protesto, ninguém reclama. Tem protesto é meia dúzia. Né? Veja, quando começou o Mídia Sem Massa, eu comecei o Mídia Sem Massa sozinho, era eu, minha mulher e minha filha Inês. Hoje a Inês está morando em outro lugar, casou e mudou, é a Leila que me ajuda. Mas começou a Inês. Então,
Não tinha ninguém, não tinha nada. A única voz contra esse negócio era a nossa. Nós éramos um zero à esquerda. Hoje o negócio cresceu, já tem mais gente. Porém, é muito lento. Quando nós começamos a mirar esse mar, 2002, quer dizer, vai fazer 10 anos, porra. Quer dizer, 10 anos cresceu quanto? Cresceu um pouquinho, né? Então, não é assim, em parte alguma é assim. Você vê na Polônia, com o regime comunista, aquela que era o regime que fuzilava as pessoas na rua, fuzilava, atirava nas massas, teve um gigantesco movimento de resistência, que foi a Solidariedade. Na Hungria, né, o povo desarmado saindo na rua para enfrentar tanque. No Brasil, não, meu filho. Isso é um país de boiola, porra. E onde as pessoas de coragem, e a Maria Angélica conhece gente de coragem, porque ela é madrinha da corporação da PM carioca, e tinha muitos amigos que pertenciam ali ao BOPE, que era a única parte confiável da política carioca. E aquilo era um bando de heróis. O que aparece no filme, como é Esquadrão? Tropa de Elite, né? Aqui, Elite Squad, é. Aquilo é pura verdade, a vida dos caras é aquilo. O que aparece no primeiro filme, no segundo já entrou, né? O cara fez aquele filme e o filme era verdadeiro, refletia a vida real. Ah, não pode. Imediatamente a intelectualidade protestou, ele teve que fazer um filme já maquiando, né? Então, o pessoal aceita tudo, né? Agora, esse dia teve o negócio da Marcha das Vadias e eu, inspirado nisso, fiz aqui um soneto. Alguns de vocês talvez já tenham lido, mas eu vou ler aqui para vocês. Porque é o espírito da coisa que encarnou em mim, baixou, né, o espírito da sacanagem, da estupidez, baixou aqui e eu escrevi. Este soneto se chama A Marcha do Vadio ou Soneto do Novo Calígula, com o subtítulo O Imperador Devasso Ressuscita no Brasil e Faz o Maior Sucesso. Então eu aqui no soneto, né, tomando a palavra em nome do Calígula, declaro o seguinte. Pelado e altivo, sairei pelas praças, com o meu peru à mostra, ereto e duro, e mandarei marcar com ferro em brasa quem nele veja algo de feio e impuro. Do alto dos templos tocarei punheta, e por força de lei será proibido conjeturar que há nisso troça ou treta ou coisa de maluco pervertido. Mostrar o pau em público é um direito, o cume da moral e da beleza ao qual ninguém pode negar respeito. Sou o novo paradigma, pois tarado é quem sente conforme a natureza, em vez de ceder tudo à moda e ao Estado. Então, tá lá, esse aqui tá no Mida Sem Máscara, né? Agora eu estou fazendo um outro soneto, né? Que é o Zé Dirceu indignado, né? Reclamando, mas que caralho de justiça é essa? E vocês estão vendo. Então é a indignação moral do Zé Dirceu, porra. Não é isso? Porque você vê, todos eles têm aquela cara de indignação. É uma coisa que só comunista consegue fazer. Não é isso? Quando você diz que eles estão fazendo o que eles estão fazendo, eles fazem aquela cara assim, que está passado. Calúnias! É calúnia direitista, teoria da conspiração. Puta que pariu! Agora, enquanto isso, você veja. O Federal Reserve fez um estudo e diz aqui que a totalidade de bens disponíveis, recursos financeiros da família americana, né, caíram em 40% de 2007 a 2010. Ou seja, principalmente esses 3 anos de Obama que nós tivemos. 40%, você sabe o que é isso? Quer dizer, o que você tinha vale hoje metade. O poder de compra é hoje metade. E é mesmo, porque a gente viu tudo aqui, o preço, né, a começar a gasolina. Quando nós chegamos aqui, a gasolina era $1 o galão, agora está em 4, em algum lugar 5. E a gente não sabe onde isso vai parar. Então, quer dizer, você acha que a pessoa consegue, assim, tudo você tem que pagar 4, 5 vezes o que vale? Não, não dá. Né? O preço dos imóveis aqui já era um escândalo quando nós chegamos, ó, subiu muito. Então, agora, por causa dessas coisas, é que a popularidade do Obama está caindo, não só aqui, mas no mundo inteiro. Hoje saiu uma matéria no Spiegel, né, dizendo que os alemães que adoravam o Barack Obama, agora já estão completamente desiludidos com ele. Mas aqui é a mesma coisa. Aqui, na Europa, o apoio do Obama, que era mais de 60%, baixou para 27%. Quer dizer que se a eleição fosse na Europa, ele não se elegia nem vereador. Tá certo? E aqui,
Entre os negros americanos também, ó, está caindo rapidamente. Não apareceu o Spike Lee dando uma entrevista. Não é só os racistas que estão puto com o Obama, nós também estamos. Ah, primeiro, racista o caralho. Né? Quer dizer, que se todo mundo que não é preto é racista, fala, ah, e vocês não são nem um pouco racistas, né? Quando a junta 300 pretos para bater em um, a moda aqui, sabe o que é? Foi feito um estudo, 85% desses casos de agressão em massa, pessoal que ajunta um montão para bater em um ou dois, é preto contra asiático, chinês, tailandês. Né? Por quê? Porque eles acham que o tailandês é classe superior, o chinês é classe superior, tem dinheiro. Então vamos lá tomar tudo que o desgraçado tem. Então 85% dos casos, junta 30, 40, 50 pretos, invade a casa, bate no cara, bate na família inteira, toma tudo que tem, deixa o cara na tanga e vai embora. Leva 5 minutos. E daqui dá o chinês para o hospital. Agora, isso não é racismo de maneira alguma. Tem até um cara que diz, não, mas não é racismo, nós escolhemos o chinês porque eles têm dinheiro. Fala, em primeiro lugar, é absurdo você achar que o chinês é a classe dominante aqui. O chinês está para o preto, que nem os kulaks na União Soviética, que estavam para os outros camponeses. O camponês comum tem uma vaca, o kulak tem duas, portanto, ela é a classe dominante. Então, o chinês, ele tem uma pastelaria, né? ele tem uma lavanderia, tem alguma coisinha assim, então os caras que ele é a classe dominante, ficam com raiva dele e vão lá, destroem tudo e batem no cara. E dizem que isso não é racismo. Você vê, em Ruanda o que aconteceu? Era o mesmo problema. Os caras da tribo Hutu achavam que os Tutsis eram ricos, era a classe dominante. Por quê? Porque um tinha uma cabra, outro tinha duas cabras. Né? Então vamos matar todo mundo que tem duas cabras. Isso é a base do racismo, meu Deus do céu. Por que que você acha que o alemão tinha a raiva do judeu? Hã? Porque o judeu estava numa situação relativamente melhor. Não era o quê? Não, tinha 5 milionários judeus. E o outro tinha o quê? Tinha o judeu da alfaiataria, tinha o judeu da padaria. Tá certo? Mas o cara que não tinha nada, que estava desempregado, ficava com raiva dele e começava a achar que aquele cara era a classe dominante. Quando o Hitler mandou matar os caras, todo mundo, oba, agora é nossa chance. Isso aí acontece. Não é a primeira vez, meu filho. Você lê a história do que se passava na Europa na Idade Média. Era a mesma coisa. Né? A massa dos fudidos tinha lá a raiva do judeu, porque o judeu tinha alguma coisa. Por que o judeu tinha alguma coisa? O judeu é uma comunidade pequena e muito unida, e um ajuda o outro, logo todo mundo progride. Isso é a coisa mais óbvia do mundo. Enquanto a massa geral, fica todo mundo, um só procurando pôr no cu do outro, e vai todo mundo para baixo. Então esse é o segredo da prosperidade judaica. Porra, quando é que vocês vão entender isso, é? Então, você vê, claro que existem conflitos dentro da comunidade judaica. Tem, por exemplo, judeu esquerdista, que é um bom, tem judeu direitista, judeu conservador, tem tudo isso. Mas escuta, mas na hora do vamos ver, eles se ajudam uns aos outros. Né? Então, por exemplo, os judeus imigrantes chegam num país, eles logo se juntam. E um oferece emprego para o outro, protege. Então é por isso que vão para frente, é só por causa disso, pô. Não tem outro segredo. Né? O judeu não tem um acordo secreto nem com Deus nem com Satanás. Já que dizem que são o povo eleito, mas isso aí não basta, porque ser povo eleito não significa que você vai ter todas as vantagens, né? Você vai se fuder um pouquinho também. Vou ler a Bíblia, você vai ver que é assim, né? Deus sempre foi durão com os judeus, né? Então ele não tem um acordo secreto nem com Deus nem com Satanás. Ele simplesmente tem um acordo público com eles mesmo. Então por isso eles vão para frente. Do mesmo modo o chinês. Chinês e japonês também, era a mesma coisa no Brasil. Eu lembro que 40 anos atrás eu participei do recenseamento escolar nas regiões mais atrasadas do Brasil. E a gente percorria o mato, né, procurando família e para saber quantos filhos tinha, se tinha certidão de nascimento, se não tinha, se tinha, estava na escola e tal. E lá no meio do matagal a gente só via assim, os caras morando naquelas palhoças, tudo fodido, né? E de repente eu vi um castelo de madeira, né? Chego lá, era uma família japonesa. O japonês com 40 parentes, todo mundo disciplinado, trabalhando direitinho, tinha construído um império ali no meio. Chegou com uma mão adiante, outra atrás, chegou até pior do que o brasileiro. Só que pela união, organização e trabalho sério, conseguiram alguma coisa. O judeu, mesma coisa. Então, o judeu na Alemanha era alvo de inveja desses caras. Na Idade Média é a mesma coisa, porra.
Aí o pessoal fala mal da Inquisição, você quer saber quem parou com a matança de judeu? Foi a Inquisição. Porque antes era assim, a massa ignara, juntava, né, instigada por algum agitador filha da puta, ah, vamos lá matar o judeu, tomar tudo que ele tem, ponto, daqui a pouco tomava, invadia a casa do judeu, tomava tudo, dava-lhe um cacete, matava o cara, tá certo? E no dia seguinte ninguém sabia quem foi, né? Então, a Inquisição é que mandou, fez parar com isso. Então vocês estudam a história. Né? Saiu, em 1993, o Papa João Paulo II nomeou uma enorme comissão de historiadores cristãos e não cristãos. Ali tinha cristão, tinha judeu, tinha ateu, tinha muçulmano, tinha tudo. Mas eram os melhores historiadores do ramo. Dizer, vamos tirar limpo essa porra da Inquisição. E você quer saber? O livro é um relatório de 800 páginas. A Inquisição sai bonito dali. Né? Então, só para você ter uma ideia, né? A Inquisição em 20 países, né, condenou lá umas 27 bruxas. Enquanto só na Suíça, que é um paizinho deste tamanho, a Reforma Protestante mandou assar 500. Né? Então, o negócio é, a história não é bem como vocês... Como... Olha, tem gente cuja cultura histórica vem todo do cinema. O sujeito assiste o filme, assiste lá O Nome da Rosa, né, e acha que sabe alguma coisa. Mas é assim. Quer dizer, essa história de que é obra de ficção, é obra de imaginação. É obra de imaginação que impregna na cabeça das pessoas e cria a imagem que elas têm da história, pô. Ou seja, as obras de arte podem ser criminosas, sim. E eu acho que quando existe uma falsificação grave da história, e essa falsificação vem em prejuízo de uma pessoa, de um grupo, as pessoas devem processar o autor da coisa. Então, deve ter a liberdade de criar e fazer, mas tem que responder pelas consequências das suas ações, porra, que merda é esta, né? Então, com todas estas coisas que o Obama tem feito aqui, a popularidade dele está caindo, que é uma coisa medonha. Muito provavelmente o Mitt Romney vai sair vencedor e, sinceramente, eu não acredito. Tem muito conservador aqui que odeia o Mitt Romney porque diz que ele fez certos acordos com o pessoal do movimento gaysista, né, no seu estado, ou com o movimento abortista. Eu digo, todo político faz essas coisas, né? Todo político faz. Não tem um que saia limpo. Agora mesmo eu estava acabando de ler uma biografia do general de Gaulle. Vocês não imaginam a quantidade de sacanagem, de crimes que esse cara fez para tomar o poder na França. Mas ele tinha agora de mandar matar os concorrentes, tá entendendo? Tinha o almirante Darlan que estava... Esse sim era um verdadeiro resistente, porque ele tinha conseguido levar uma parte das tropas francesas para a África do Norte. E tinha ali um exército organizado. Ele era alguma coisa, ao passo que o de Gaulle não tinha um soldado, não tinha uma arminha, não tinha um estilingue, né? E posava de comandante das forças francesas inexistentes. Então, o de Gaulle simplesmente mandou matar o cara, porra, para tirar o sujeito do caminho. Então, esse é outro bom filho da puta que entrou para a história como se fosse um grande herói. Então, agora, você não vai ver isso no cinema, porra. Você precisa estudar, caralho. Né? Então, todo mundo que aprende história no cinema tem ideia completamente errada. Ele só vi por estereótipo, por chavões. Né? Então, por exemplo, outra coisa que não é noticiada aqui, essa matança de cristão que não para no mundo. Você vê, tem duas maneiras de você perseguir o cristão. Tem a maneira oriental e a maneira ocidental. A maneira oriental é a mais simples, prática e rápida. Mata os caras. Né? E no ocidente, não. Você boicota, você tira os meios dos caras agir. Você vê, na Dinamarca, agora tem uma lei que obriga a igreja luterana, o decreto eu peguei luterana, quer dizer, as outras, por enquanto, até escaparam, mas a igreja luterana, que é a maior da Dinamarca, obriga a igreja luterana a oficiar casamento gay, querendo ou não querendo. Se você se recusa a fazer, o pastor, não posso fazer o casamento gay, porque a Bíblia não faz, então vai para cana. Isso na Dinamarca, que é a democracia, então tem um modo ditatorial e o modo democrático de pôr no cu dos cristãos, né? Então, também aqui, você veja, esta mesma semana aconteceu um outro negócio aqui de... Quer dizer, essa coisa de perseguição cristã já virou uma banalidade, e nem tanto, você só fica sabendo disso por internet. Uma vez a cada 3 anos, a Folha de São Paulo dá uma notinha, dizendo, mataram um cristão, não sei onde. Né? Por exemplo, o que aconteceu na China,
né, matança de na China, a Folha de São Paulo só publicou, acabou publicando uma coisa, porque eu durante anos enchi o saco do Otávio Frias, escrevia um e-mail para ele todo dia, ah, aqui, seu merda, é o seu jornal aí, tá acontecendo, seu jornal não fala dele. Um dia ele, vamos falar alguma coisa, e falou. Então, agora, o Time Magazine está fazendo campanha em favor da eutanásia. Sua avó, sua tia, sua mãe, né, tá lá no hospital, tira o tubo, porra, né? Manda a mulher pro Beleléu. Olha que coisa bonita, coisa humanitária, né? O número de pessoas que estiveram em estado comatoso e voltaram, né, que estiveram até em estado quase vegetativo e voltaram, é muito grande, porra. Você não pode assegurar que o cara não vai voltar nunca. Quer dizer, você decidiu matar o cara, porra, né? Então, dessensibilizar as pessoas para o homicídio, para a violência, para a crueldade, faz parte do programa dessa nova ordem mundial. Né? Então, a dessensibilização é seletiva. Por exemplo, se é no Islã, não dessensibiliza para todo mundo, é só para os infiéis. Se o infiel é uma espécie de porco, você pode matar, os outros não. Né? Aqui, bom, é seletivo aqui também, você pode matar feto, pode matar velhinha. Né, isso não tem problema. Agora, o beautiful people é intocável. Né? Se você disser uma palavra quando o filho da puta desse, né, eles choram, dizem, ah, me perseguindo. Puta merda. Né? Agora, o exemplo que eu vou dar. Puta que pariu. Tem um ativista gay aqui que foi condenado por mexer com menor de idade. Então, um cara de uma agência de notícias escreveu a respeito, denunciou o cara, etc, etc. Isso num outro estado. Daí o cara, o gaysista, né, ele entrou com um pedido para um juiz dar um restraining order. Restraining order é o seguinte, você fica proibido de se aproximar daquela pessoa. Você não pode ter a distância de 10 quarteirões, você não pode ir lá, você não pode telefonar, você não pode olhar para a pessoa. Só que é o seguinte, o repórter escreveu um negócio, ele nunca tinha visto o cara mais gordo, ele mora em outro estado. Falou, como restraining order? Quer dizer, eu não posso ir lá, mas eu não quero ir lá, eu nunca fui lá. Quer dizer, o que é isso? Isso é autovitimização, isso é golpe de teatro, isso é o fingimento. E o pessoal usa isso o tempo todo. É um negócio impressionante. Né? Agora, peraí, tem uma carta aqui que eu queria até ler, né? Prezado Samuel Amaral, gostaria de lhe agradecer imensamente pelo excelente curso de filosofia online, assim como seus trabalhos no Mídia Sem Margem, no Trollspeak, pois sua missão parece dizer mesmo a de formar uma elite intelectual brasileira. Este angolano tem se beneficiado muito da sua cultura e sabedoria. Pá, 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 pá. É, daí ele pede para eu contactar o autor que cita, que fala do morticínio que Cuba fez em Angola. Eu vou procurar, Samuel, vou procurar e vou te dar a fonte certinha. Tá certo? Né? Então, ele disse que ele lamenta muito que o Rodrigo Constantino deve estar muito preocupado agora que a seita do Olavo, o circo de Olavetes, está a contaminar o continente africano. Aí, Samuel, espera um pouco que eu vou tentar descobrir esse dado para você e te mandar. Obrigado pela sua atenção, pela sua gentileza, né? Agora, esta semana, aquele prefeito de Nova York é um tarado completo, né, é que ele quer limitar a venda de coca 2 litros. Só pode, né? Você tem que comprar 2 litros, você tem que comprar 4, 5 coca. Né? E agora ele quer limitar a venda de pipocas. Né? Pensa que a pipoca é um negócio mortal. Comeu, morreu. Na primeira pipoca você catapimba. Né? Até tinha aqui a Isabela, quando ela estava grávida, ela tinha um negócio de espectro, ela não conseguia comer, ficava uma semana inteira sem comer. De um dia eu fiquei emocionado porque ela comeu a pipoca inteira. Né? Mas nesse tempo a pipoca não estava contaminada. Só a pipoca de Nova York que é mortal, no resto do país não tem problema. Então esse negócio de controlar o que as pessoas comem, você vê até onde vai isso, porra. Esse negócio é gravíssimo. Né? Agora, note bem. Controlar o alimento do mundo é uma das formas mais fáceis e rápidas de você tomar o poder no mundo. Né? Existem duas ou três empresas que já estão praticamente controlando e essas empresas estão intimamente ligadas a essa elite globalista. Então elas vão determinar o que você come e o que você não come. Por exemplo, aqui, né,
você não pode tomar leite, né, natural, leite tirado da vaca. Né? O leite tem que vir da usina onde ele é preparado, é pasteurizado, não sei o quê, papapá, papapá. Se você tomar o leite direto na vaca, você corre risco. Tem estado onde isso é proibido, tem litro para cadeia. Não, porque nem vendeu, ele deu. Ele pegou um balde de leite e deu pro vizinho, foi parar na cana, porra. É? Agora, quais são os riscos do leite da vaca? Se leite de vaca fosse mortal, a humanidade já não existiria. Tem gente até que tem médico louco que diz que o leite faz mal. Uma vez eu tinha uma namoradinha, eu rompi com ela porque ela falou que o leite faz mal. Né? Eu adorava ela. Ela falou, leite faz mal, falou, não quero mais, tchau. De louco chega eu. É? Então, então esse negócio, vamos dizer, do controle da vida privada, isso está avançando dia a dia. O pessoal no começo ri, acha engraçado. De fato é engraçado. Mas você veja, essa mistura do engraçado e do ameaçador, tá certo? Do cômico e do temível, é característico da manipulação revolucionária. Você já viu no discurso de Adolf Hitler, né? Você vê, o cara se tem vontade de rir. Só que é o seguinte, o que ele está falando é o seguinte, isso que eu estou dizendo é no seu cu. Hã? Nós vamos matar você. Está falando com aquele jeito grotesco que você tem vontade de... Você não sabe se rir ou se sai correndo. Então, esta é uma, vamos dizer, estimulação contraditória. Então, o estilo retórico e oratório do Hitler era uma estimulação contraditória sistematizada, feita para desorientar as pessoas. Então, quando você não sabe o que fazer... Isso aí está mais do que provado, que a estimulação contraditória, ela rompe os canais sinápticos do seu cérebro, tá certo? Você não fica totalmente desorientado e a reação instintiva é você ceder e obedecer. Já que eu não sei o que fazer, alguém vai decidir por mim. Essa técnica existe há mais de 80 anos, meu Deus do céu. E as pessoas ainda caem. Né? Então... Também esta semana, aqueles meninos, Davi e Jonatas, né, que sofreram tanta perseguição por ter sido educado em casa, a família, né, teve anos de tormenta, exceção do saco, perseguição pelo governo, só que o nosso governo zela pela educação das pessoas. Você veja o que o governo brasileiro fez pela educação do Lula e da dona Dilma. E daquele ministro da Educação que escrevia cabeçalho em vez de cabeçalho. E do doutor Emir Sader, que escreve Getúlio com LH. O que o governo fez pela educação dessas pessoas, que são seus membros e aliados, é o que ela quer fazer para todo mundo. Então ela zela para que as crianças tenham a melhor educação possível. Tá certo? Então, o Davi e o Jonas foram educados em casa pelos seus próprios pais. Tá certo? E agora fizeram um teste e botaram no chinelo... caras que têm diploma de engenharia, de medicina, etc., puseram no cu de todo mundo, bonito. Por quê? Eles aprenderam alguma coisa, porque os seus pais queriam realmente educá-los. Agora, nas escolas, o que os professores querem? Esses professores vivem fazendo greve, querem aumento, etc., etc. Eles querem ganhar mais dinheiro para ensinar o seu filho a dar o cu, a chupar a piroca deles, tá certo? A fazer discurso idiota contra o capitalismo. É isso que eles querem, porra. Então, olha, se tem algum professor ouvindo, se tem uma classe no Brasil que não merece aumento, não merece ganhar nada, é professor. O que vocês estão fazendo com as crianças é criminoso. E não vem me dizer que fazem isso porque ganham pouco. Não, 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 não. Porque professores antigas... Para minha mãe, né, a minha mãe só fez o curso primário. Minha mãe escreve em português perfeito, com uma caligrafia maravilhosa, né, faz conta de cabeça, etc, etc. E é uma pessoa inteligentíssima. E ela disse, olha, tudo que eu sei eu devo à minha professora primária, Dona Cimira. Isso aí em 1900 e antigamente, é? Então, ela viu que aquela professora era realmente devotada e que fez algo pela educação dela. É? Então, a minha mãe, com o curso primário, ela tinha mais preparo do que o pessoal que está hoje no fim do curso secundário, pô. Muita gente da universidade. Por não ter cara universitário que me escreve aqui, gostaria que o senhor falasse com você. Ô, minha gente. Porra, toma no seu cu, né, porra? Hã? Então. Ah, no Brasil tem. Agora, a Folha de São Paulo registrou que já tem 1000 famílias fazendo homeschooling.
Força Forte está alarmadíssima, né? Então, tem lá uma juíza dando palpite, uma juíza certamente analfabeta, né? Que quer que os outros sejam analfabetos do mesmo estilo dela. Quer dizer, é uma coisa tão... A educação no Brasil é crime. Uma vez eu escrevi, foi até citado na Folha, né, a frase da semana, diz que no Brasil a única diferença entre a educação e o crime organizado é que o crime é organizado. É só essa a diferença. Então, era piada. Naquele tempo, 20 anos atrás, era piada. Hoje não é literal, porra. Então, atenção, tire seus filhos da escola. Eduque em casa, resista, lute. E um dia nós vamos derrubar esta farsa imensa que é a educação brasileira. O Ministério da Educação tem que ser fechado, o edifício tem que ser derrubado e fazer um estacionamento no lugar. Um estacionamento de cabras. Né? Então, olha. Procura o site educaçãodecrianças.com.br. Educação de crianças, deve ser educaçãodecriancas.com.br. Tá certo. E também o site do Júlio Severo sempre noticia sobre isso. Agora, aqui nos Estados Unidos, bicho, a coisa chegou no ponto, não tem negócio de educação. Eu falei para vocês que a China está vendendo peças quebradas para equipamentos de defesa. Aviões, tanques, foguetes, etc, etc. Só que o seguinte, não é bem peças quebradas, são peças que podem ser controladas à distância, desde a China. Hein? E pior, o governo foi alertado disso mais de um ano atrás e não fez porra nenhuma. Então eu quero perguntar, quanto dinheiro vocês estão levando da China? Você não pode esquecer que o secretário da Defesa, seu Leon Panetta, era advogado do governo chinês. Hein? Então é impossível que não tenha levado algum. Agora, quando você fala assim, não podemos desconfiar do Leon Panetta. Essa coisa de você se recobrir de uma aparência de respeitabilidade na hora mesmo que você está metendo a mão no bolso das pessoas, tá entendendo? É uma coisa incrível. A desfaçatez, o descaramento desse governo americano hoje é uma coisa assim, inacreditável. No tempo do Clinton já era meio assim, né? Mas o Clinton pelo menos era mais disfarçado. Esses caras não. Por exemplo, essa semana não teve aquele negócio tal do John Bryson, né, que é o secretário do Comércio, que é um louco. Ele estava dirigindo o automóvel, bateu no outro carro, não contente, recuou e bateu de novo. Hã? Daí, evidentemente, foi preso. Né? O Obama até agora nem telefonou para o cara. O governo americano disse, não estou sabendo de nada, não é comigo. Quer dizer, um ministro seu faz uma merda dessa, o país inteiro está sabendo e o governo ainda não tomou ciência. Na mesma semana, o Eric Holder, que é o ministro da Justiça, agora ele ficou com medo, porque os caras estão fazendo lá no Congresso uma acusação de desacato à corte. Daí o cara vai perder o cargo, evidentemente. Daí ele ficou com medo, falou assim, não, isso vai dar uma crise constitucional. Né? Eu faço qualquer negócio agora. Por quê? Porque ele estava escondendo informações sobre aquela operação Fast and Furious, que o governo americano entregou armas para traficantes mexicanos. É? E depois essas armas foram usadas para matar mexicano e para matar pelo menos um agente da segurança americana. Então os caras, o Congresso quer saber que merda é essa. Então ficaram 2 anos pedindo documento para o cara e ele pulando fora. Né? Essa é outra especialidade do governo Obama, esconder documento. Agora, esta semana, para não dizer que está tudo perdido, tem um processo rolando na Flórida que é muito interessante, que é um processo para vetar a candidatura Obama nas próximas eleições no estado da Flórida. Este processo escapa da questão do standing, da legitimidade, porque a lei, primeiro esse processo não tem nada a ver com a inelegibilidade anterior, mas é para a próxima eleição, e a lei da Flórida assegura a qualquer eleitor o direito de solicitar o veto a uma candidatura se o candidato não atender aos requisitos. Pior, o juiz que está julgando o processo é o cara que já solicitou ao governo americano, diz, olha, vocês estão dando ao negócio do cidadão nativo uma interpretação diferente. Então, por favor, citem a fonte, né, em que vocês baseiam a sua interpretação. Não há fonte alguma, quer dizer, as fontes todas confirmam a interpretação. Cidadão nativo é aquele que nasce nos Estados Unidos de pai e mãe americanos, que é uma condição que o Obama não atende, porque o pai dele, pelo menos o pai oficial, se é que era o pai mesmo,
era o súdito britânico, porque o Quênia pertencia à Inglaterra na ocasião do nascimento do Obama. Né? Então, parece que esse juiz é sério. Mas ainda nesse processo eles conseguiram anexar todas as descobertas da comissão do xerife Arpaio. Então, isso aí ainda pode dar alguma coisa. Esse processo está um pouco melhor orientado do que os anteriores. Tem um artigo que eu escrevi, fazendo análise por os erros de estratégia e de tática que os Berthers fizeram desde o início. Vai sair com o título de Aparência Respeitável, vai sair no Diário do Comércio nos próximos dias. Eu não vou ler para vocês, porque... Quantos minutos nós temos? Hã? Quatro? Será que em quatro minutos eu leio isso? Eu vou ler. Desde o começo da... Se acabar no meio, dane-se, eu leio o resto no Diário do Comércio. Desde o começo da sua epopeia, os Berthers não seguiram a estratégia mais simples e racional que teria lhes permitido, já em 2008, jogar Barack Hussein e Obama na lata de lixo da história de uma vez para sempre. A tese que defendiam era substancialmente verdadeira. O homem havia se apresentado às eleições com falsa identidade. O lugar dele, portanto, não era na Casa Branca, nem mesmo no Senado ou na lista de candidatos. Era na cadeia. Tendo nas mãos a prova do crime, poderiam tê-la desfechado logo no coração do inimigo, como uma bala de prata, e ir para casa seguros de que haviam não só dado cabo do vampiro, mas aleijado gravemente a ala esquerda do Partido Democrata. Bastava um processo criminal contra o qual Obama, então mero candidato, não tinha a proteção da imunidade presidencial, nem podia mobilizar o aparato repressivo e a máquina publicitária do Estado, como veio a fazer mais tarde. Em vez disso, preferiam dar ao caso as dimensões de uma crise constitucional, complicando tremendamente a guerra e envolvendo-se em intermináveis discussões sobre a elegibilidade e a nacionalidade do candidato, que debilitaram sua causa ao ponto de dar-lhe a aparência de uma teoria da conspiração, expô-la a toda sorte de gozações maliciosas e condená-la a uma sucessão de derrotas judiciais. Desde logo, a lei determina que acusações de inelegibilidade, uma vez vitorioso o candidato, só podem ser apresentados por quem comprove ter sido pessoalmente prejudicado no curso das eleições. Como ninguém tem como provar isso, e só quem tem, que é o John McCain, não quer briga, todos os processos tentados pelos Berthers até agora foram rejeitados in limine, isto é, não foram examinados. Né? Em segundo lugar, a prova de inelegibilidade dependia da interpretação que se desse ao preceito constitucional de que só cidadãos americanos nativos podem ser candidatos à presidência. Os Berthers argumentam que, para os signatários da Constituição, nativo significava nascido em território americano de pais, no plural, americanos. O argumento está certo em princípio, mas nem todos os constitucionalistas admitem que o texto do documento fundador do Estado americano deva ser interpretado no seu sentido originário. Muitos querem adaptá-lo ao espírito dos tempos. Pode-se alegar que esse espírito é muitas vezes apenas espírito de porco. Mas o fato é que o debate já existia desde muito antes do caso Obama. O argumento constitucional, portanto, dependia de uma premissa que nada tinha de unânime ou autoprobante. Em terceiro lugar, a própria inexistência de provas válidas da nacionalidade de Obama, em vez de ajudar os Berthers, acabou por favorecer o suspeito. Escorado no direito à privacidade, o espertinho manteve quase todos os seus documentos trancados às sete chaves, sabendo que uma investigação para tirar a coisa limpa só poderia realizar por ordem judicial e que não haveria ordem judicial sem processo. Então virou um círculo vicioso. Por que o movimento Berthers escolheu o caminho mais complicado e até hoje continua a trilhá-lo entre dores e humilhações? Em 2008 já havia sérios indícios de que era falsa a certidão resumida que o bloco obamista havia divulgado para exorcizar às pressas a vaga suspeita de um nascimento queniano espalhada pela internet. A prova efetiva da falsidade, porém, dependia de exames periciais que só um juiz poderia ordenar no curso de um processo, o qual processo não existia. Logo em seguida, porém, veio uma prova material muito mais evidente, muito mais contundente, que não dependia de peritagem nenhuma, por ser visível com os olhos da cara. Não estava na certidão de nascimento, mas no certificado de alistamento militar, Selective Service, de Barack Hussein Obama. Num lance digno do exterminador do futuro, o homem tinha assinado, em 1980, um formulário que só viria a ser impresso em 2008. E o carimbo com a data tinha sido patentemente adulterado, recortando os algarismos 0 e 8 para montar um simulacro de 1980 sem o 1 e o 9. Não poderia ser mais evidente a tentativa de construir uma falsa biografia oficial ex post facto por meios pueris.
sem nem mesmo levantar a questão da inelegibilidade, um processo crime por falsidade documental, ainda que não chegasse a conclusão nenhuma antes das eleições, teria bastado para mostrar ao eleitorado a verdadeira face de Barack Hussein Obama, desmoralizando sua candidatura pelo caminho mais simples e rápido. Se os Birthers não perceberam isso ou não quiseram admiti-lo, foi, entre outros motivos, pelo seguinte. Quem cantou a bola do alistamento militar foi a colunista Debbie Schlussel, que em alguns meios conservadores tinha a fama de excêntrica amalucada. E o crime que ela denunciava era tão grosseiro, tão estúpido, que poderia soar inverossímil. Quem iria acreditar que um senador americano candidato à presidência conseguiria enganar seu próprio partido e a nação inteira com um truque bocó? Com toda a evidência, o critério da credibilidade aparente e do prestígio da fonte falou mais alto que o da materialidade dos fatos. A acusação de inelegibilidade pareceu a alternativa mais respeitável. Os Birthers, em suma, acharam que seguindo a dica de Debbie Schlussel ficariam parecendo um bando de malucos. Ao optar pela aparência respeitável, não notaram que estavam excedendo terreno ao inimigo. Uma vez eleito e empossado, Obama já não era um simples indivíduo, ele era a presidência. Investido assim da mais respeitável das aparências, afivelou com a maior facilidade a máscara de malucos no rosto daqueles que tudo haviam sacrificado para evitá-la. Moral da história, antes uma verdade inverossímil do que uma verossimilhança enganosa. Então, até a semana que vem, muito obrigado. Uma outra coisa que eu queria assinalar para vocês é que procurasse no YouTube um documentário chamado Obama and Israel. É uma das coisas mais impressionantes que eu vi na minha vida. Porque os Estados Unidos construíram uma excelente relação com Israel ao longo de mais de meio século de colaboração e alianças, e Israel é tido como o mais firme aliado dos Estados Unidos e vice-versa. E o Obama, ele tem gratuitamente conseguido destruir isso, vamos dizer, pelos pretextos mais fúteis e das maneiras mais escandalosas que vocês podem imaginar. Uma delas foi assim, a última vez que veio aqui o Benjamin Netanyahu, ele veio sem assessores, porque era uma conversa reservada entre ele e o Obama, e os camaradas simplesmente o deixaram procurando o Obama pela Casa Branca durante uma hora e meia. Quer dizer, o homem lá que nem um palhaço, andando para cima e para baixo. Quer dizer, isso é uma ofensa monstruosa, né? E depois disso, o Obama começou a fazer exigências absolutamente inaceitáveis. Eu sei que o Netanyahu saiu daqui com a mão à frente e outra atrás, totalmente humilhado, recriando uma situação internacional absolutamente desnecessária. Mas assistam lá que vocês vão ver que é um negócio absolutamente sistemático da parte do Obama. Quer dizer, o Obama está mesmo do lado dos inimigos de Israel. Ele aceita e quer a destruição completa de Israel, que está no programa do Irã e da Fraternidade Islâmica, etc, etc. Até outro dia tem um importante líder egípcio dizendo: não, nós não queremos apenas a derrota de Israel, nós queremos a destruição completa. Nós queremos instalar em Jerusalém a capital do Egito. Quer dizer, uma declaração mais explícita de agressão imperialista não poderia haver. E o Obama está lá dando corda para os caras. Agora o negócio complicou pelo seguinte: o Obama está dando força para esse pessoal da Fraternidade Islâmica, que é barbaramente anti-americano. Ele está promovendo a ascensão desses caras ao poder em todo o Oriente Médio. Só que na Síria o negócio complicou, porque a resistência do governo, né, lá foi um pouco mais violenta do que em outros lugares. O Hafez Assad não está afim de dar moleza para ninguém. Então desencadeou lá uma matança. Então, quer dizer, isso aí é briga de Beelzebú com Satanás, evidentemente. Só que, né, O governo americano está do lado da Fraternidade Islâmica. E a Rússia está do lado do Assad. E acabam de mandar para a Síria, a Rússia acaba de mandar para a Síria, um monte desses helicópteros de batalha, como é que vai permitir o cara fazer um morticínio extraordinário? Então, evidentemente, a guerra vai escalar. E o Putin já avisou, falou: olha, se você não conseguir controlar essa merda em 6 dias, vai haver guerra. Quer dizer, o quê? A Rússia vai ocupar a Síria. Né? Enquanto isso, né, está o governo americano tentando alisar os dois lados. Quer dizer, alisa a Fraternidade Islâmica
está alisando a Rússia também, porque o governo americano também acaba de comprar um monte de helicópteros da mesma fábrica russa que está mandando helicópteros para a Síria. Tá certo? Então, quando vem a notícia, olha, a Rússia está enchendo lá de helicópteros e outras armas, né? A Hillary Clinton ficou sem saber o que fazer, está perplexa, coitadinha. Fala, mas como está perplexa? Quem não sabe que a Rússia vai fazer isso, porra? Né? Pois o Irã está apoiando o cara da Síria, né? E a Rússia também, ecológica, numa ação efetiva. Então, aí, o Pacheco, esta semana, você procura no AIM, Accuracy in Media, o site, né, maravilhoso do meu amigo Cliff Kincaid, um dos caras mais bem informados desse país. E ele levou lá o general Pacheco, que foi um desertor, ele era o chefe da KGB, ele desertou, né, veio para o Ocidente e contou a merda toda, né? Escreveu vários livros importantes, escreve sempre artigo, está sempre dando conferência. E ele diz o seguinte, ele diz, o que está se passando nos Estados Unidos foi o mesmo processo pelo qual se implantou o comunismo, sem dar um tiro na Europa Oriental. Então, ele não é um amador, não é alguém que chegou, não é um teórico da conspiração, é alguém que conhece essas coisas nos seus detalhes concretos. Tá certo? E ele está convencido de que Obama é realmente marxista. Eu também estou convencido. Por que eu estou convencido disso? Por analogia, porque umas coisas que ele diz parecem marxistas? Não, porque a gente estudou a biografia dele. E viu que durante toda a sua carreira ele só esteve associado com o revolucionário comunista o tempo todo. A turma inteira dele vem disso aí. Agora, pior. Essa semana apareceu, né, a carteirinha de inscrição e os recibos de contribuições dele ao Partido Socialista, que a Casa Branca negava, o Partido Democrata negava, a mídia elegante inteira negava, dizendo, não, isso é teoria da conspiração. Agora apareceu os documentos. Alguém noticiou? Nada. Presta atenção, coisas que não foram noticiadas. Essa foi uma delas. Vamos lá, tem outra pessoa na linha. Quem é? Alô? Alô, professor. Meu nome é Roberto. Tudo bom, professor? Roberto, tudo bem? Tudo bom. Professor, para eu entender melhor as forças que estão movendo pró e contra a implantação do governo mundial, né? No último programa, o senhor falou que as forças pró-governo mundial, uma delas são os globalistas ocidentais, não é isso? Isso. A segunda força, o senhor falou que era a KGB. É o movimento comunista. É, KGB isso. KGB seria o movimento comunista, né? Está designando um conjunto por uma das suas expressões, que é a KGB. Mas é o movimento comunista. O terceiro é o Islã. É o Islã. Com relação aos movimentos contra a implantação do governo mundial, veja se eu estou correto. Para mim, acho que são três obstáculos, né? Um seria os Estados Unidos, né? Não sei se eu estou errado. O nacionalismo americano é um obstáculo. O nacionalismo israelense é outro obstáculo. E outro, o terceiro seria o cristianismo. Pela Europa também são obstáculos. Certo. Acontece que o nacionalismo atuante mesmo, você só vê aqui nos Estados Unidos e em Israel. Nos outros, os movimentos nacionalistas são minoritários e às vezes estão na mão de maluco, que não entende. Não entende o que está se passando. Certo. Você vê, com relação a Israel. Na França, seu Le Pen, ele tem um movimento nacionalista. Certo. Só que é o seguinte, ele é anti-judaico. Certo. Então como é que você vai poder fazer uma frente contra o governo mundial se os dois pilares da resistência são americano e judeu? E ele já começa indo contra metade. É um maluco, evidentemente. Certo. Uma coisa que eu não entendo com relação... Está muito cheio desses caras que não tem capacidade para organizar uma coisa de verdadeiro relevo, tá entendendo? Agora, aqui em Israel tem. Certo. Uma coisa que eu não entendo em relação a Israel é o seguinte, era ignorância minha, tá? Por exemplo, eu lendo alguns artigos, dizem que quem criou o Estado de Israel foram as forças que criaram a ONU, né? Ou seja, as forças globalistas. Se essas forças globalistas criaram Israel, então por que Israel está sendo, vamos dizer assim, a força contrária? A ONU não tinha a menor presunção de ser um governo mundial. Tá certo? A ONU nasceu de um acordo entre Estados soberanos. Foi depois. Existe o livro do Cliff Kincaid e o livro do Edward Griffin sobre a ONU. O livro chama-se The Fearful Master. E depois o livro do Cliff Kincaid
E agora, que chama assim, o poder global, uma coisa assim. A ONU e o poder global, uma coisa assim. Cliff Kincaid. Aí você vai ver que a transformação da ONU em instrumento de implantação do governo mundial foi uma coisa bastante posterior. Começou nos anos 70. Tá certo? Então, tá, não, okay. Se esqueça o seguinte. Quem presidia, quem era o secretário-geral da ONU quando surgiu o Estado de Israel? O nosso Oswaldo Aranha, grande diplomata brasileiro. Grande diplomata brasileiro. Meu Deus, quando você vê um homem da estatura, da coragem, vamos dizer, da virilidade intelectual e política do Oswaldo Aranha, e compara com esses merda que tem hoje, esses capados, tá entendendo? Bando de vigarista, capado, sem vergonha. O Brasil decaiu muito. Então, o Oswaldo Aranha presidia a Secretaria-Geral da ONU quando Israel foi aprovado. E ele foi um dos grandes promotores da causa israelense. O que era o Oswaldo Aranha? Era um nacionalista brasileiro extremado. Era o homem do Getúlio Vargas. Certo. Então, uma coisa não tem outra. Então, nós não podemos atribuir. Não podemos explicar o que aconteceu antes pelo que aconteceu depois. É isso? Então, tá certo. Espero que tenha respondido. Tá bom, professor. Muito obrigado, hein? Obrigado, eu. Olha aqui, o Estado de Israel, você pode pensar o que você queira. Você pode até nem gostar de judeu, mas. Ainda que não gostando, você tem que reconhecer uma coisa. O Estado de Israel, a existência e persistência do Estado de Israel é uma necessidade absoluta para a defesa de direitos fundamentais da humanidade. Se está contra Israel, está contra a espécie humana. Se está contra Israel, você quer o governo global. Entendeu? Então, vamos lá. Agora, o que o governo global nos promete? Veja o que o Obama está fazendo aqui. O Obama, representando o governo global, ele é contra os Estados Unidos e a favor do governo global. Mas mesmo assim ele não pode dar muita bandeira, por quê? Porque tem gente no partido dele que também não concorda com essas coisas. Mas ele, se ele pudesse, ele implantaria a nova ordem global amanhã. Acabava com fronteiras nacionais, todo mundo ia erguer a bandeira da ONU, ou a bandeira da comunidade europeia junto com a do seu Estado, e depois um pouquinho acima do seu Estado, da do seu Estado, e no fim a bandeira do seu Estado desaparece e fica só o macro-império. Nesse macro-império, vai vigorar uma nova civilização, novos princípios educacionais, novos princípios morais, tudo inventado por esse desgraçado. Entre os princípios morais, esse aqui, o Kevin Jennings, assessor do Obama, né, quer distribuir livros de pornografia para as crianças nas escolas. Sobretudo pornografia gay. É o manual de dar o cu. É assim que se dá o cu, meu filho. Pá, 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 faça isso aí. Daí ele complementa. Eu experimentei e gostei. Então você também tem que experimentar e gostar. Não quero. Tá? Você é um fascista, né? Extremista de direita. Né? Meu Deus do céu. Christopher Calder, do Financial Times, lançou um livro, Reflexões sobre a Revolução na Europa. Onde ele disse o óbvio, ele disse o seguinte. Durante os últimos 20 anos, a sociedade dominante acomodou aos imigrantes, sobretudo os islâmicos, em uma infinidade de questões. Quer dizer, você vai chegando o pessoal islâmico e vai reivindicando mudança. Né? Então, ou se as mudanças são atendidas, então aumenta o poder daquela comunidade imigrante. Se elas não são atendidas, elas alimentam tantas discussões que o Islã acaba entrando no centro do debate nacional. Então, hoje em dia, você abre um jornal na França ou na Inglaterra, só aparecem questões islâmicas. E daí, veja, o que ele diz é o seguinte: quando uma cultura insegura, maleável e relativista encontra uma cultura que é ancorada, confiante e fortalecida por doutrinas comuns, é geralmente a primeira que se adapta à última. É claro. Como é que uma sociedade, quem está pensando, vamos dizer, não tem mais casamento, só tem divórcio, todo mundo é filho de mãe solteira, tá certo? Todo mundo é relativista, está fazendo casamento gay, abortismo, e o pessoal só pensa em diversão, isso é, como é que vai resistir a uma tropa organizada, obediente e fanática de muçulmanos que chegaram lá querendo ocupar o espaço? E, meu filho, isso aí é a briga, vamos dizer, dentro um pedaço de aço e um pedaço de geleia, tá entendendo? A sociedade europeia é a sociedade de geleia. Não resiste absolutamente. Aqui nos Estados Unidos ainda tem alguma resistência. Mas note bem, quase 150 anos atrás, Ernesto Renan, que foi um dos pioneiros dessa mentalidade
modernista, ateística, relativista, etc, etc, ele dizia o seguinte: antes um povo imoral do que um povo fanático. Ele só esqueceu de dizer o seguinte: no confronto entre o povo fanático e o povo imoral, quem vai ganhar é o povo fanático. É claro que as duas coisas são muito ruins. É muito ruim a imoralidade, é muito ruim o fanatismo. Acontece o seguinte: o fanatismo é uma coisa ruim que fortalece o povo, né? E a imoralidade enfraquece. Então é isso aí, era uma coisa que já era previsível há muito tempo. Agora, quando eu digo para as pessoas, olha, sociedade laica, civilização laica não existe. Civilização é religião. Se você tira a religião, bom, vem um outro povo que tem religião e vai dominar o primeiro. Isso é a coisa mais óbvia. Sempre foi assim, sempre será assim. Agora, você imagina se, para resistir a essa ocupação islâmica, os caras vão, né, convocar lá o movimento gay, as abortistas, as feministas, né, todo esse beautiful people. I will always support Israel's security. I will bring with me an unshakable commitment to Israel's security. An unshakable commitment to Israel's security. In 2008, Senator Barack Obama ran for president as a pro-Israel candidate. Now let me be clear. Israel's security is sacrosanct. It's sacrosanct. It's non-negotiable. Non-negotiable. He placed himself in the mainstream of American opinion on Israel and the Middle East. With secure, recognized, defensible borders. And Jerusalem will remain the capital of Israel, and it must remain undivided. 3 years later, Obama is defending his record on Israel. America does not accept the legitimacy of continued Israeli settlements. I thought that he came down pretty hard on Israel. He didn't have a full grasp of what the region really looks like. This president has done more to delegitimize and undermine Israel's position in the world than any other president. President Obama claims his administration has done more for Israel's security than any other. He says his critics are distorting his record for partisan gain. The way that this was presented to the Israelis is you have to do the following, and the Palestinians have to do nothing in return. This is not the way you treat an ally. As Israel faces growing threats in the region, the Iranian nuclear program, an uprising in Syria, the rise of Islamic extremists in Turkey and Egypt, the terrorist groups Hamas and Hezbollah building larger stockpiles of missiles, the friendship of the U.S. president has never been more important. What has President Obama's record on Israel really been? The Obama administration was, from the very beginning, under the spell of some very conventional views that first the Bush administration had poisoned the well, had poisoned relations between the United States and the larger Muslim world, and second, the key to all the problems, all the many problems that afflicted the Middle East was the dispute between Israel and the Palestinians. If you could solve that, all the other problems would fall into place. Obama began his presidency with a campaign of outreach to Muslims. He granted his first television interview as president to Al Arabiya, an Arabic language news channel. At a global summit, he greeted the Saudi king with a deep bow. He traveled to Turkey, Saudi Arabia, and Egypt, but each time skipped Israel. Now what I'd like to do is take some questions. I want to make sure that we end before the call to prayers. In Saudi Arabia, Obama accepted an award from King Abdullah. Ladies and gentlemen, the President of the United States. The next day, he delivered a landmark speech to the Muslim world in Cairo, fulfilling a campaign promise to speak from a Muslim capital in the first 100 days of his presidency. Assalamu alaikum. I feared in advance the speech would be a terrible mistake, but it was worse than my worst fear. The United States does not accept the legitimacy of continued Israeli settlements. It is time for these settlements to stop. There was an attempt here to put some distance between the United States and Israel. I think that's part of the reason why you're seeing the response that you saw in that auditorium. I think it's very dangerous. That the aspiration for a Jewish homeland
is rooted in a tragic history that cannot be denied. On the other hand, it is also undeniable that the Palestinian people, Muslims and Christians, has suffered. For him to stand up there and say that the Holocaust was a moral equivalent to the way the Israelis are treating Palestine right now, it's just an outrageous comparison. He did more in 3 minutes to delegitimize the existence of Israel than any president in American history. Thank you. For Israeli officials and for the citizens of the state of Israel, I think they were quite concerned that his narrative of Israel seemed to fit the sort of the resentful and rejectionist narrative of lots of Middle Eastern actors, that the only reason for the state of Israel was because of the Holocaust. I think it showed right there he didn't quite have a full grasp of what the region really looks like. In that speech, he suggested, addressing all Muslims of the world, that all Muslims of the world have a special interest where Israelis build apartments. Obama also launched a new approach to Israel. It began by demanding that Israel make unprecedented concessions to the Palestinians and questioning Israel's desire for peace. There's this phone call he had with a group of American Jewish leaders, and he said that it was a problem that there was no daylight between the United States and Israel. And he said that this didn't advance the peace process. What we needed to do was show daylight between the U.S. and Israel, and the United States needed to push Israel. Obama lectured Jewish leaders that Israelis must engage in serious self-reflection about their commitment to peace. The Obama administration demanded from Israel what it called a settlement freeze, a complete cessation of any building by Jews on land claimed by the Palestinians. We have to make progress on settlements. The settlements have to be stopped. He wants to see a stop to settlements, not some settlements, not outposts, not natural growth exceptions, and we intend to press that point. The idea is that the settlements are central to the Israeli-Palestinian issue, and the Palestinian-Israeli issue is somehow central to the Middle East. I mean, I think that even when this president came to office, most Americans realized this was nonsensical. The demand was made sternly and publicly. America does not accept the legitimacy of continued Israeli settlement. Stopping settlement activity. That ends the occupation that began in 1967. That is our position. That is what we have communicated very clearly. Yet no demand was made of the Palestinians. President Obama could have asked many things of the Palestinians that he refrained from asking of them. He could have asked them to undertake reforms of their educational system. The educational system still systematically teaches hatred of Jews and teaches the illegitimacy of the state of Israel in any borders. The president did none of the above, and I think only served to embolden the Palestinians, who now believe that they had an ally on their side, who was willing to push the Israelis to make concessions up front. The Palestinians understood that they had a free hand. At a political convention, Palestinian leaders celebrated terrorism. Obama had no comment. The settlement freeze became a U.S. and Palestinian precondition for Israel to meet. We have been told by many of our friends that once Israel takes the first meaningful step towards peace, the Palestinians and the Arab world would respond in a positive, virtuous cycle for peace. The way that this was presented to the Israelis is you have to do the following, and the Palestinians have to do nothing in return. Well, the government of Israel has taken a very big step towards peace today. Authorized a policy of restraint regarding settlements, which will include a suspension of new permits and new construction in Judea and Samaria for a period of 10 months. And I hope that the Palestinians and the Arab world will seize this opportunity to work with us to forge a new beginning and a new future for our peoples, for our children, and for theirs. Yet instead of encouraging the Palestinians to talk, Obama's focus on Israel only encouraged their silence, hoping that Obama would continue pressuring Israel. By making a huge issue about all Israeli building,
The president established a new demand, and he forced the Palestinians to adopt this as their own demand, because what Palestinian leader could be seen to be less robust, less demanding on behalf of Palestinian interests than the president of the United States? The first leg of a week-long Middle East tour, Vice President Joe Biden is the highest-ranking... During the settlement freeze in March 2010, Vice President Joe Biden traveled to Israel. During his visit, a municipal planning committee announced approval for a phase of a construction plan for a neighborhood in Jerusalem called Ramat Shlomo. Ramat Shlomo is not East Jerusalem, and it's not considered a settlement. It's an area of Israel that is over the 1967 lines, but certainly it is not an area that the Palestinians have traditionally claimed to be their own. It is very much part of the fabric of Israel. It's in North Jerusalem. The settlement freeze did not apply to Jerusalem, but the Obama administration decided to use the announcement to launch an unprecedented campaign of condemnation. The announcement of the settlements the very day that the vice president was there was insulting. It was insulting, but it was an insult to the United States. This was an affront. It was an insult. Not the right way to behave. That was expressed by the Secretary of State as well as the Vice President. More now on that White House meeting late yesterday between President Obama and Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. It was the harshest period of condemnation in the history of U.S.-Israel relations. What happened there was an affront. It was an insult. Very, very destructive. This announcement was not a violation of the freeze. The Obama administration was really very aggressively seizing an opportunity to show the Palestinians and to show the larger world, the larger Arab world, that it could be very tough, could be ferociously tough on the Israelis. The Obama administration was unrelenting. Secretary of State Hillary Clinton berated Netanyahu on a 45-minute phone call. The United States considered the announcement a deeply negative signal about Israel's approach to the bilateral relationship and counter to the spirit of the vice president's trip, and to reinforce that this action had undermined trust and confidence. And she made clear that the Israeli government needed to demonstrate, not just through words, but through specific actions, that they are committed to this relationship. There's this public shaming. There's this beating the, beating the dog in public to show everyone else that you have control over the dog. Well, this is a very bad idea. When the White House calls out Israel and starts beating on it in public, I think that people are astonished. Our regional allies are quite surprised by this, and they don't understand this behavior. This is not the way you treat an ally. The Palestinians now have not even accepted, before the Biden incident, did not even accept direct negotiations with Israel. That's why we're having proximity talks. They have not made a gesture or concession of a step. And the Secretary of State says Israel has to show its seriousness about peace. Now that is an insult. Israel has been looking for a peace agreement since the last 62 years. Something else happened during the settlement freeze. Mahmoud Abbas, the president of the Palestinian Authority, held a celebration to honor a terrorist who murdered 37 Israelis. The Obama administration said nothing. No protest was lodged. No criticism was made. The message was clear. Obama would let the Palestinians get away with almost anything. Netanyahu came to Washington with the hope of putting the controversy to rest. Obama was not in a conciliatory mood. When Netanyahu and his advisors arrived at the White House, they were shown in through a side door. There was no traditional photo op or joint press statement. Despite the meeting lasting through dinner, Obama declined to eat with the Israelis. They were served non-kosher food, which some of them could not eat, and they were later sent out through a side door. I believe that the president is embarked upon changing the foreign policy of the United States by dissing, as you use the expression, the state of Israel, as he did at the White House. Congress was increasingly alarmed. 76 senators, half of them Democrats, sending Secretary of State Hillary Clinton a letter urging her to end what they see as the administration's a very negative stance toward Israel.
Obama continued his attacks. An administration official leaked to the press that Obama might impose a peace plan on Israel. He hosted a summit in Washington that Netanyahu was supposed to attend. When Egypt and Turkey revealed that they would condemn Israel there, Obama said nothing, forcing Netanyahu to cancel. That the Prime Minister of Israel feels he cannot come to a nuclear security summit because he'd be humiliated again by the American president is really a sad, sad state of affairs. Shortly after, Obama hosted Mahmoud Abbas at the White House, who continued his refusal to negotiate. Obama used the meeting to announce a $70 million increase in U.S. aid to the Palestinians. Israel had not been so diplomatically and politically isolated in decades. An entire flotilla of 9 vessels, the lion's share from Turkey, has been mustered from around the world. I think that some of the policies that the Obama administration had embraced seemed to signal to Turkey that it was okay to challenge Israel. What the Turks learned from the administration's public flogging of the Netanyahu government is that this is okay for the Turks to do it as well. In May, Turkey put the White House's relationship with Israel to the test. A flotilla of 6 Turkish ships sailed toward the Gaza Strip in an attempt to break Israel's arms blockade of Hamas. One of the ships contained members of a terrorist organization supported by the Turkish government. They had plotted an ambush. As the Israeli soldiers descended onto the deck of the Mavi Marmara, they were beaten, stabbed, thrown over railings, and dragged below decks. We made repeated offers that they should bring the boats to the port of Ashdod. And from there, we guaranteed that all humanitarian cargo would be transferred to the people of Gaza. Unfortunately, this group decided on confrontation. They decided on violence. Their lives threatened. The Israelis killed 9 of the attackers. Condemnation of Israel was instantaneous, led by the Islamist Turkish Prime Minister. Before the facts were known, the international community blamed Israel. There is an unambiguous need for Israel to act with restraint and in line with its international obligations. The use of force was not only inappropriate, but also disproportionate. Turkey introduced a UN resolution condemning Israel and demanding an investigation. Obama refused to veto it, and he said nothing as European and Arab leaders denounced Israel. If I had been there and had my discretion, I'd have said, I'm not going to negotiate this. It is fundamentally unacceptable. You don't condemn something and then call for an investigation. In the days after the incident, the facts came out. The attack was carefully planned in advance. The soldiers acted in self-defense. But Obama would not defend Israel. Turkish leaders demanded that Israel apologize for killing the terrorists and end the blockade on Hamas. They escalated their threats against Israel. Obama pressured Israel to apologize. He never called on Turkey to stop its threats. Obama calls the Turkish Prime Minister one of his 5 closest friends among world leaders and his closest friend in the Middle East. It was amazing to watch the timid approach of this administration in the wake of this crisis. If in fact the relationship between Erdogan and Obama is as close as it is, why was it that the President of the United States, the President of the most powerful country in the world, could not bring the Turkish leader to heel? Why was it that he could not rein him in and prevent him from engaging in some very dangerous activities? The Obama administration continued blaming Israel, only encouraging Turkey's attacks. Defense Secretary Leon Panetta is warning Israel is becoming increasingly isolated in the Middle East, and he says Israeli leaders must restart negotiations with Palestinians and work to restore good relations with Egypt and Turkey. Robert Gates lashed out at Prime Minister Benjamin Netanyahu, calling him an ungrateful ally, and said he was responsible for diplomatically isolating Israel and harming American interests.
The administration has sought to put the onus on Jerusalem here rather than trying to rein in Ankara and trying to rein in Cairo and trying to discipline them, which is very, very important and will become more important in the coming years as well as Islamists are more influential in the region. Each time Obama has rebuked Israel, Turkey has repeated the charges. Like Turkey, the Palestinians also decided to pursue a new path, hostile to Israel and certain of little opposition from President Obama. At the UN, they pushed a resolution declaring Israeli settlements illegal, in opposition to long-standing U.S. policy. Yet Obama refused to say whether he would veto it. His silence encouraged the Palestinians. Despite President Obama's lengthy phone call with Palestinian President Mahmoud Abbas, urging that the resolution be pulled, Abbas turned Mr. Obama down. Obama's UN ambassador vetoed the resolution, but then delivered an anti-Israel tirade at the Security Council. We reject, in the strongest terms, the legitimacy of continued Israeli settlement activity. Corroded hopes for peace and stability in the region. Devastates trust between the parties and threatens the prospects for peace. Congress was astonished. You repeatedly refused to publicly commit in advance to veto that resolution, leaving Israel essentially twisting in the wind. Many of us read this as, we agree with the demonizing, condemnation, and vilifying, but we regrettably have to vote against it. We threw our friend, an ally, Israel, to the wolves. The lesson seemed to be clear. Obama may oppose the Palestinians, but he would do so quietly and timidly. But Israel would be treated once again to public flogging. 2 weeks later, Obama again questioned Israel's commitment to peace, this time to Jewish community leaders visiting the White House. In the spring of 2011, President Obama delivered a major speech on the uprisings taking place in Arab countries. He used it to announce a surprising policy change on Israel, hours before Prime Minister Netanyahu boarded a flight to the United States. We believe the borders of Israel and Palestine should be based on the 1967 lines with mutually agreed swaps. When Israelis hear a return to 67 lines with land swaps, what the Israelis hear is acceptance of the Palestinian beginning for negotiations, not a recognition of Israeli concerns that you begin with the question of defensible borders. So this was a kind of slap in the face or throwing down of the gauntlet. The Palestinians had long claimed that all the territory on the eastern side of the 1967 borders was theirs, and the president seemed to legitimize these claims. Now, it's important to remember that these lines were never borders. They were never political borders. They were armistice lines after the 1948-1949 war. And that happened to be where the guns fell silent. And what the president was saying is that this was no longer something that needed to be negotiated, that this was being imposed by the president of the United States. Netanyahu's visit to Washington was instantly transformed into a confrontation. Now, I was in Europe yesterday when the speech was made, and the reaction in Europe was, finally an American president spanking Israel, finally an American president saying Israel is the problem, is the obstacle to peace. And when the Israelis feel that from the European community, when they feel that from the Arab world, that interpretation, believe me, it's not an inducement to peace. And for the president to pick this fight in this particular circumstance seems to me not a worthy thing to do. Leading Democrats repudiated Obama. Everyone knows that the 1967 lines are simply indefensible for Israel, and for the president to emphasize that, I think, was a very big mistake. No one should set premature parameters about borders. Israel's borders must be defensible. Jerusalem is the undivided and eternal capital of Israel. At the heart of the disagreement is Israel's right to defensible borders. Retreating to the pre-1967 lines would remove Israel's presence on the border between Jordan and the West Bank, allowing arms to flow into the mountains of the West Bank that overlook Israel's major cities.
This is not a strategic depth. This is actually an unstrategic depth, which give a huge temptation to the other side to attack you and cut the country into two pieces. And in that area, between the 67 line and the Mediterranean seashore, there is 80% of the Israeli production. There is 70% of the Israeli population. The 67 line, it's a big temptation to attack you. We have to fight terrorism effectively. And the 67 line is actually a mortar range from all the Israeli main cities. As Obama piled demands on Israel, he said next to nothing as Abbas sought to unify the Palestinian government with the terrorist group Hamas and have Palestine declared a state by the UN without making peace with Israel. The idea behind it was the Palestinians would cease to negotiate with the Israelis, go directly to the United Nations and declare a state. And what they began to realize is that if they had the United States on their side, not forcing them to negotiate, not forcing them to make any concessions, it was easier for them to go to the UN in this capacity. The support that Palestine has in the General Assembly is overwhelming, and that really goes to the mistakes the Obama administration has made. What type of way is this to negotiate? Put a gun to Israel's head, and every time the Palestinians don't like the way the negotiations are going, the Palestinians can threaten that they're going back to the United Nations. You get the sense that they believed that they were dealing with the most pro-Palestinian in history, perhaps since Jimmy Carter, perhaps ever. It intensifies its decades. In front of the UN General Assembly, Abbas delivered a fiery anti-Israel speech, denying that Jews have any historic connection to Israel. And he delivered his speech on Palestine Liberation Organization letterhead, showing a map of Palestine with Israel erased. The Obama administration, as usual, offered no criticism. While the Obama administration was applying a great deal of pressure on Israel, the Palestinian Authority under Mahmoud Abbas was in direct negotiation with the Hamas terrorist organization the entire time, trying to work out a unity deal. And the United States was silent. The United States clearly was opposed to Hamas participation, but was very careful not to challenge this notion of a unity government. Israel was not so quiet in opposing Hamas. But Israel will not negotiate with a Palestinian government backed by the Palestinian version of Al-Qaeda. That we will not do. So I say to President Abbas, tear up your pact with Hamas. Sit down and negotiate. Make peace with the Jewish state. If you go to Palestinian schools, Israel is not mentioned there, talking only about their issue. The Shahid, the suicide bombers, are actually the big heroes of those kids. When we talk about peace, we need to see what is behind it. It's not just a political arrangement and some security arrangements. We need to see the people. And in this process, the people were left behind. So terrorism prevailed. And I don't see the educational and cultural approach to this peace. If you talk about peace, do what we do. We talk about peace, we talk about democracy. We teach the children that these are the basic issues. It's a cultural educational process, and we are very far from it. Barack Obama and Nicolas Sarkozy are now being quoted from a conversation they had about Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. The exchange was overheard at the G20 summit. Sarkozy reportedly said of Netanyahu, quote, "I can't stand him anymore. He's a liar." President Obama then responded, "You may be sick of him, but me, I have to deal with him every day." Barack Obama has lectured Israel more than her enemies. He has pressured Israel to apologize to her attackers. I think he's handled the relationship with Israel in a way that has encouraged Israel's enemies.
He singles out Israel for condemnation over and over again, but says in speeches that Israel has no better friend. He blames Israel for the lack of peace talks, but not the Palestinians, who have refused to come to the table for years. He says his commitments to Israel's security is unshakable, but he pressures Israel not to take military action against Iran. The President of the United States has rightly or wrongly portrayed a weak America and created a perception of a weak American president. The words of Barack Obama, the campaigner, were reassuring to friends of Israel. The actions of Barack Obama, the president, have been alarming and damaging to a relationship of trust between our two democracies. Barack Obama promised to be an unwavering friend and defender of Israel. It is deeply unfortunate and dangerous that he has failed to keep this promise. I urge Jews all over the country to vote for him, saying that he would be just as good as John McCain on the security of Israel. I don't think it's true anymore. It's an entirely natural human response. You reward your friends and you punish your enemies. The more and more we move away from that in the Middle East, the bigger a problem this will be for American foreign policy and, of course, for the state of Israel.